Todos muito bem-vindos para mais um grande jogo de futebol americano aqui no estado de Minas Gerais. Afinal de contas, é a sétima edição do Campeonato Mineiro de Futebol Americano acontecendo. Dessa vez aqui no Estádio Municipal Castor Cifuentes. Do meu lado direito tem aqui o Eric Saviotti, já conhecido por toda a Minas Gerais. Eric, boa tarde. Muito boa tarde, PH. Muito boa tarde, Saulo. Muito boa tarde a todos que estão assistindo a transmissão e a todos que estão aqui no estádio também. E do meu lado esquerdo, iniciando os seus trabalhos, né? a gente agora está com o menor aprendiz que chama? Vamos colocar aqui o menor aprendiz. Ele, o Saulo, de 15 anos. Saulo, seja muito bem-vindo à transmissão. Boa tarde, é um prazer estar aqui ao lado de você, PH e Saviotti. É, esperamos um grande jogo hoje. É isso daí. É a primeira vez que o Galo vai jogar no Campeonato Mineiro Campeonato Mineiro, para quem não conhece. É, dividida em duas etapas, fazendo aquela analogia com o Campeonato Carioca de futebol. Né? São duas etapas. A primeira etapa, conhecida como Gerais Ball, e a segunda etapa, que é o Minas Ball. Como o Galo é atual campeão, ele começa na segunda etapa, ele ganha aquelas, aquele descanso. E o Gladiadores, que vem aí, já é o quarto jogo do Gladiadores, quarto jogo. Quarto o jogo do Gladiadores, ainda tem uma chance de avançar para a semifinal. Aquela coisa, é o Galo Futebol Americano do outro lado? Vai ser um jogo difícil, mas não um jogo impossível. É, vamos aqui agora. Vamos chamar as bandeiras agora para entrar em campo. aí entrando as bandeiras do Brasil e do estado de Minas Gerais Ali o pessoal se posicionando no centro do campo E agora, vindo diretamente da cidade de Pouso Alegre, no sul do estado de Minas Gerais, usando o helmet preto, camisa branca e vermelha, eles tentando avançar mais uma vez no Campeonato Mineiro. Pouso Alegre, Gladiadores! Gladiadores aí! Com o elenco hoje um pouco mais enxuto, a gente sabe da dificuldade que é viajar nessa né, viagem. Você também já foi atleta, sabe que viagem é sempre complicado. Com certeza. Viagem, além de ser muito desgastante, não dá para trazer o time todo, né? PH. Além de você estar tá deslocando, o pessoal tem trabalho no final de semana, é bem difícil, né? De, de deslocar todo mundo. E agora eles, os mandantes desta partida, atual campeão mineiro, na verdade tricampeão mineiro, usando o helmet preto, camisa preta, os homens de preto entrando em campo para defender mais um título. Eles, Galo Futebol Americano! Galo, Galo! Nós somos do Clube Atlético! A uma entrada tradicional ali com seu hino, seu grito de guerra, né? Chutando sempre: Galo, Galo, Galo! Galo que tá bem reformulado esse ano, né, PH? Então, o primeiro jogo, vai experimentar várias peças, vai trazer. Muita, muita coisa nova aí a gente vai ver muita coisa nova no Galo e falando de nova é, tava conversando ali embaixo o Saulo para este jogo você conversou ali com o coach Quinas aliás conversar depois vamos para a execução do hino nacional brasileiro A própria morte. Tivemos a execução do hino nacional brasileiro, o mais bonito na minha opinião, zero clubismo. E para você que está nos assistindo aí na Band Esportes, o um meu muito obrigado. Eu sou o Thiago PH Martins, acompanhado aqui do Eric Saviotti e do Saulo Castro. Falando em Saulo, Saulo, você estava conversando ali com o coach Quinas, do, do Galo, e qual que é a expectativa dele para este jogo? Bom, eu conversei com ele ali, ele falou que após uma derrota... É, ele espera recuperar a confiança da equipe. Que a expectativa é muito alta. Que eles esperam avançar para o Minas Boas. É isso aí. E do lado do gladiadores, qual a, a expectativa para o jogo? Bom, é, conversando com o técnico, ele falou que o time está em reconstrução. Que busca hoje a vitória. É isso aí. Saviotti, é, Galo Futebol Americano, mais um campeonato mineiro. Sem sombra de dúvidas, é o time a ser abatido em Minas Gerais. Qual a expectativa geral para o jogo de hoje? PH, hoje a expectativa é como eu falei: né? tem peças novas, tem peças voltando também ao time. É o caso, por exemplo, do, do Ryan David, que né? foi anunciado essa semana. O Cota também vai ser o QB, né? uma novidade aí no time. Então, a expectativa aqui é do Galo testando novas jogadas, testando, testando novas formações. E indo para cima. É... A minha, minha expectativa aqui é ver o Galo atacando muito pelo alto, principalmente, para testar mesmo o braço do, do QB, do Cota. E a defesa muito agressiva, fazendo muita pressão, tomando as bolas, forçando turnovers, pro o Galo ficar sempre no ataque e fazer o máximo de pontuação possível aqui hoje, PH. E como muito bem colocado pelo Coach Kinas e pelo próprio Saulo, o Galo precisa retomar essa confiança. Vem de três resultados negativos: um no Brasileirão D1, depois foi. Quer dizer, um, primeiro foi a Liga na, a Liga BFA, depois foi o Brasileirão D1, depois foi Taça Brasil, e agora vem para o seu segundo jogo no ano. Ali nós temos os capitães ao centro do campo. Saulo, quantos capitães vão ali para o centro do campo? É para já. Combinar a balada depois do jogo é, uma, é um churrasco que vai ter para quê? Eles vão ali para tirar o famoso cara ou coroa e para se cumprimentarem entre as equipes. E eles, de, eles escolhem ou o campo ou a bola. Ou seja, o time que escolher o lado da moeda certo vai escolher o campo ou a bola. Além disso, é estratégico, né, Saulo, Também. Quem deixar para escolher no segundo tempo, né, receber a bola, que vai começar com a bola no, no segundo tempo. Ou seja, a equipe que perder geralmente começa recebendo a bola, o cara coroa. A equipe que perde o cara coroa geralmente recebe a bola e, e começa no ataque. Pro, no segundo tempo, receber a bola e começar no ataque, quem ganhou o cara coroa. Ali, é, aproveitando, vamos pegar aqui também a escalação da arbitragem. Vamos aqui para você que ainda não segue, vá no Instagram no perfil oficial aí da AMAFAN, Associação Mineira de Árbitros de Futebol Americano do Estado de Minas Gerais. Nós temos aí o Pedro que é o Referee, o o Sander, que está como umpire, Juliano que está como Head Linesman, a Mônica que está como Linesman, é, é, line, line Judge. O diária escolha. O Galo será receber a à direita das cabines. Bom jogar a todos. O Galo então vai receber a bola é, nesse primeiro tempo. Mas como eu tava falando, a Mônica é a Line Judge. O Bruno. O Bruno é o Side Judge. O Alan. É o field Judge e a Jéssica é o back judge. Gente, como eu sempre falo, a cabeça é grande, mas meu cérebro é pequeno. Deu branco sim do nome das posições que eu estou acostumado a anotar. Eu falei isso com o Saulo ainda, né, Saulo? Falei, vamos anotar. Ó. Não, não precisa não. A gente fala lá na hora. Confia. Confia que não dá muito certo. Saulo, quem que vai receber a bola? De que lado? O Galo começa a partida no lado direito, recebendo a bola. E o Gladiadores vai realizar o kick-off para, para o Galo receber a bola. E para você que está na transmissão aí, sejam todos muito bem-vindos. Samuel, Felipe, Ângela Seman, Gabriel Dutra, Cauan Sander, Eder Gonçalves falando que está lá em Piedade, São Paulo, torcendo para o Galo e o corner Lucas Almeida, hoje com a 44. Temos aí a Selma Vasconcelos falando boa tarde, é, Saviote, Thiago e o Novato. Uma boa narração, obrigado. E é exatamente isso, gente. O Saulo é, é, é literalmente novo, né, Saviotti? 15 anos de idade. Saudade dos 15 anos, Saviotti? Nossa Senhora, PH. Ah, eu com meus 15 anos. Era muito pé de goiaba que você estava subindo. <laughs> Mas é isso. Então, lá vem o Gladiadores posicionando ali, olhando a arbitragem. Os árbitros estão conferindo um ao outro. Para você que está aqui no estádio municipal Castor Cifuentes, sejam todos muito bem-vindos. Aptou, autorizou, levantou o braço. Olha para os seus companheiros. Partiu, bateu. Começou os playoffs do Campeonato Mineiro. Recebe ali o Galo no meio do campo, vai avançando como se não houvesse. Amanhã vai seguindo os bloqueios. Saiu do primeiro do segundo. Quebra o primeiro tega O terceiro ali ele não escapa. É o camisa número 53 do Gladiadores. Então o galo. Tem flag na jogada, vamos ver ali o posicionamento do árbitro. Só ali. Só esperando a comunicação, o Galo se posiciona. O que acontece é o Galo Futebol Americano cometeu uma falta antes mesmo de entrar em campo. Que o uniforme não o, os números não estão contrastando com o uniforme, né? Então isso é uma falta porque você não consegue ver muito bem a numeração. Então são 15 jardas para trás. E se eu não tiver enganado, Saviotti, né, esse nesse tipo de falta perde um timeout, não é isso? Foi só as 15 Ah, só as 15 jardas, né? Então é só isso. Então o Galo vai começar ali na linha de 35 jardas, vai começar um bom posicionamento de campo, tinha avançado até o meio. Então lá vem a defesa do Gladiador sendo testada pela primeira vez e pela primeira vez no Campeonato Mineiro. O Galo Futebol Americano entra em campo com o seu ataque. Daqui a pouco eu passo a bola para os nossos comentaristas. Lá vem o Galo, é o Cota no comando pela primeira vez titular da equipe. Flag na jogada. Paulo, pra quem não conhece, o, o Pedro está fazendo aqui esse sinal de Macarena ali aí, Ele tá querendo dançar ou tá comunicando alguma coisa? Ele tá comunicando a falta de falso start, que tem a pena penalidade de 5 jardas do ponto onde a bola estava. Então o Galo recua no seu primeiro ataque, recebe a bola, o Cota entrega para a corrida com camisa número 13, se eu não estiver enganado, vai avançando como se não houvesse amanhã, toma o teco. Então avançou ali cerca de 9 jardas. Ah, o relâmpago Marquinho que estava correndo com a bola. Saulo, obrigado pela correção. Então lá vem o Galo, é uma segunda para cinco jardas. Entrega a bola para o jogo terrestre mais uma vez com o Marquinho. Saiu do primeiro, não saiu, mas consegue a primeira descida. Ô, Saviotti, é impressão minha ou a Mônica pintou o cabelo? Não sei desses detalhes não, viu, PH. <laughs> é porque a gente está atento a tudo o que acontece dentro de campo, né? Quem perdeu o capacete ali? É o Quintas ali com a bola na mão, mas ele pode, ele é o centro da partida. Cota pede a bola, entrega para a corrida mais uma vez, vai avançando Marquinhos, pelo meio do campo, leu muito bem os bloqueios, conseguiu muito mais, o que é uma primeira descida? Tem flag na jogada, Saulo? Uma excelente leitura de gaps ali, de espaço, que o Marquinhos seguiu, hein? A OL fez belos bloqueios, conseguiu abrir um, um belo de um caminho ali, e o Marquinhos aproveitou. Tem falta na jogada, Saviotti. Falta pessoal, bloqueio abaixo da cintura, defesa número 50. Quem já de finalidade será aplicada no final de corrida, primeira descida automática. Ah, Saviotti, achei que podia tudo no futebol americano. Não pode PH. Bloqueio abaixo da linha do joelho. Da... É ilegal, né? No caso aí. Então, foi um bloqueio ali desleal, vamos dizer assim. E por isso foi aplicada a falta. Então, Galo, que já tinha um avanço muito grande. Agora já tá ali na red zone, na cara do gol e vamos lá. Lá o Cota, entregou a bola para o jogo terrestre mais uma vez, saiu do primeiro teco ali. O Marquinho vai avançando, vai entrando. Totidão do Galo. Na sua primeira campanha ofensiva, já consegue tirar o zero do marcador, Saulo. Uma corrida pelo lado esquerdo. A OL abriu muito bem. Bons bloqueios do Vasco Receivers. E o Marquinho entrou livre, sozinho. Ele com a bola na mão. Touchdown. Lá vai agora o Kiki. Ali parece o Boizinho, né? É o Boizinho. Beleza. Boizinho pegou, chutou. E, e, e tá lá dentro. Eu fiquei na dúvida, porque o Boizinho, ele, ele ganhou corpo, né? Ele, ele ganhou mais força. Tem flag. Tem flag na jogada. Vamos aguardar aí para número 9. Penalidade declinada, o try é bom. Saviotti, naquele caso ali, por que, que a flag foi jogada? Foi um impedimento, né? Traduzindo, livre... A livre tradução é um impedimento. Então, o jogador da, da defesa se antecipou ali no... Pulou antes da hora ali, né? A bola ainda não tinha saído. O Galo ganharia metade da distância pro gol. Pra... Mas como o chute foi bom, o Galo preferiu declinar essa falta e aceitar esse ponto extra. Por isso, 7 a 0 no placar já, PH. 7 a 0 o Galo já começa colocando o pezinho na próxima fase. Para você que tá na transmissão, eu consigo ler tudo, mas falar de todos é muito complicado. A gente tem que falar do que tá acontecendo aqui no jogo. Pro pessoal que tá aqui na Arquibancada, o. o... Eu já falei duas vezes, mas sejam bem-vindos mais uma vez. Né? O pessoal cobrando aqui na transmissão também. É... Cadê aqui? O pessoal está assistindo lá de Pernambuco também. Eu perdi o nome da pessoa, achei. É o Vinícius Luiz Lins, lá de Pernambuco. Ou seja, todo mundo de olho na transmissão aqui do Galo contra o Gladiadores. E agora o Gladiadores vai receber a bola. Para você que não conhece o futebol americano, ao longo da partida nós iremos explicando também, de uma forma mais dinâmica, didática. Ali tem um... esqueci o nome desse... Pegou a bola! E a bola é de quem pegar agora? Pegou ali o Gladiadores, olha. O Galo tentou um onside kick. Saulo, a bola foi na mão certeira do Gunner, mas ele simplesmente jogou a bola para o centro. Foi uma bola que ela tem que avançar 10 jardas pelo menos para o time é, que chutou tem para poder pegar a bola mas nesse caso é, ele não conseguiu ele só deu um tapa na bola para o centro que o não me lembro o número da camisa do jogador pegou e avançou algumas jardas a mais. O time de especialistas do Galo já veio com uma surpresa bem grande aqui para o lado dos Gladiadores. É, tem uma flag em campo. É, é como eu disse, o time do Galo está vindo para pressionar e fazer o máximo de pontos possível. Então, tentou ali um onside kick já para recuperar essa bola. O time do Gladiadores, o time de retorno, ele ficou esperando a bola chegar na mão, ali na decisão. O jogador do Galo tentou pegar essa bola, mas não conseguiu. E ela acabou caindo nas mãos do, do jogador do Gladiadores. Lembrando que para um sidekick essa bola tem que passar 10 jardas, tem que avançar 10 jardas, pra só depois, então, algum jogador do time de chute é, pegar a bola. Se ele encostar na bola antes dessas 10 jardas, é uma falta. Então vamos esperar para ver se é essa a falta que vai ser aplicada. Seria toque legal não, né? Batida legal. O time de chute número 1. 10 jardas de finalidade, no o ponto da falta. Tecida Pous Alegre. Até que eu não tô tão ruim assim de regra, não. Mas foi um toque legal, camisa número 1, um, Vilaça. Né? Então o Galo recua 10 jardas. E é a primeira descida para o Gladiadores, correto, Saviotti? Primeira descida e, e, e agora com essa falta, o gladiadores já vai começar ali no campo de ataque do Galo. A bola posicionada ali na linha de 40 e 41 jardas, 46 jardas. 46 yardas, ok? Então o time de gladiadores vai começar já no campo de ataque ali do Galo. E vamos ver se o Gladiadores consegue avançar mais no campo ou se a defesa vai roubar essa bola aí do do, do time do Gladiadores. Defesa essa que foi reforçada recentemente pela volta do Ryan David, que estava jogando na CFL, no Canadá. E aí um abraço também para o Juliano Groto, que sempre está presente em nossos corações. E lá vem o Gladiadores com o Joãozinho, camisa número um Recebe a bola, snap feito, vai para o jogo terrestre, bateu na O.L. Tempo fechou, vai para o chão. Tentou ali primeiro tirar a bola, que é o procedimento padrão, né viote Isso mesmo, tem uma flag ali em campo, PH. Mas o que a gente viu aí foi o Ryan David atacando o running back e já tentando arrancar a bola da mão dele. Ele viu ali que tempo fechou pro lado dele ali, já caiu no chão para segurar essa bola aí. Vamos ver qual que vai ser a falta. Formação ilegal, ataque. Mais quatro jogadores no backfield. Penalidade inclinada, segunda descida. Saviotti, para quem não conhece, o que é esse tal de backfield que não pode ficar quatro pessoas lá dentro? Tem que ter um número de jogadores alinhados e desalinhados. Se algum jogador está alinhado a mais ou a menos, então caracteriza uma formação ilegal. Entendi. E a gente vai explicando. De, o pouco a pouco do futebol americano Para você que não está acostumado com o esporte da bola oval No estado de Minas Gerais e no Brasil Lá vem Imperadores ó Gladiadores, perdão Acontece, hum, foi sacada ali agora Não vai a lugar nenhum Fiquei até perdido, peço perdão aí A torcida do Gladiadores Porque Imperadores saiu tá na minha cabeça Porque amanhã tem Gerais Ball nessa viote A gente vai falar sobre isso também Com certeza amanhã mais um jogaço E o que a gente está vendo aqui é a defesa empurrando gladiadores para trás. Ali estava na linha, a bola começou na linha de 46 e aí já está no campo na linha de 41 ali do campo de defesa dos Gladiadores. Então o Galo empurrando o Gladiadores com tudo ali para trás e tentando forçar aí esse, esse turnover ali para pegar a bola o mais rápido possível. Nós sabemos da qualidade do Galo, então o Gladiadores também sabe é aquela coisa. O ataque, ele sempre às vezes não é uma regra, mas às vezes ele demora um pouco mais a encaixar. Lá vem o Gladiadores para mais um jogo terrestre. Mais um Teco Forlós. Não vai a lugar nenhum. E o Gladiadores então vai devolver essa bola. Mais um sec ali rápido do, do time do Galo. É impressionante ali o quanto que essa defesa fura a L rapidamente. E pegou o running back ali na hora que ele tinha acabado de encostar na bola. Impressionante. Já, já fez ali mais um retorno. Imenso, vai ser uma quarta para 40 jardas ali e só resta o de gladiadores e devolver a bola pro galo. Saulo, você pode explicar como é que funciona as descidas aqui, como é, quantas chances que o time tem? Explica pra gente um pouquinho, sal O time tem, o time de ataque tem quatro tentativas para avançar dez jardas é, e para cada Dessas quatro tentativas, que ele avançar, ele ganha mais, até alcançar, alcançar a end zone e marcar os seis pontos. Pega a bola ali, o Galo no retorno, vem pelo lado esquerdo, conseguindo seguir os bloqueios. Não tem ninguém na sua frente agora, encontrou alguém? Um excelente retorno do Galo no seu time de especialistas. Segurou a bola muito fácil, foi seguindo os bloqueios. O camisa número 20, ele que é americano. Tem flag na jogada, mas uma ótima jogada do special teams. Mais uma vez o, o retorno do Galo funcionando muito bem. O retornador seguindo os bloqueios perfeitamente, lendo ali a, a, as, os espaços em aberto. Avançando muito no campo, já colocando o Galo no campo de ataque, quase ali na red zone. Vamos ver só qual que vai ser essa falta aí que vai ser aplicada, né? Se é um time... É uma falta do time de retorno ou se há é uma falta do time que chutou a bola. Dependendo, o Galo vai avançar mais ainda no campo. Vamos esperar o anúncio aí da, da, da falta. Balançou o paninho, flag retirado, ou seja, não houve falta na jogada. O Galo vai começar ali na, no campo de 22 jardas para a zone Ou seja, pertinho. Do local onde eles querem estar. Claro que o Gladiadores não pretende deixar. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre o futebol americano, pode mandar aí no chat. Lá o Cota, pegou a bola, entrega para mais uma corrida, vai pelo meio, consegue a primeira descida e muito mais. É mais uma vez, é ele, é o Relâmpago Marquinhos, é do Galo! Entrega a bola, acelera como se não houvesse amanhã e vai parar na end-zone, Saulo. Dessa vez uma corrida pelo meio, que os bons bloqueios. Então o Marquinho correu, ligou os motores e foi terminar no fundo da End-Zone pra marcar mais seis pontos pro Galo. Vamos ver se é, se é bom de escola. Vamos lá. Não, deixa com o Saulo, vamos ver se ela é bom de escola. 7 mais seis Pô, demorou, velho. Você tem que ir Saulo. É isso aí. 13, 13 é o que, PH? 13 é Galo, e agora vem o Kiki que falaram que não é o Boizinho. É o Yuri, né? O Yuri chutou, tá lá dentro. Então, 14 para o Galo, 0 para o Gladiadores. Por enquanto, Xaviotti, um jogo marcado só por jogadas terrestres. Será que tá proibido fazer passe? Eu acredito que não, PH. Acredito que é realmente uma escolha dos técnicos de testar mesmo, né? Tanto as, as OLs quanto os DLs, né? Os jogos, os jogos corridos. Então, é início de jogo. Vamos ver como é que, que as equipes se saem nos jogos, na, na, nas jogadas terrestres. E, e é uma opção mesmo, né? O, de, de fazer o jogo corrido. Mas eu acredito que os, eles estão guardando aí os passes. Pra... pra daqui a pouco, hein? Um forte abraço aí pra Isabelle Almeida que está presente no... na transmissão falando galo, hashtag camisa 444 Cristiana Almeida Eliana Almeida, a família Almeida toda tá aqui na transmissão, muito obrigado por vocês estarem conosco, a Nancy Selma The West Melqui Oliveira Denilson Baço Sandra Castro na torcida pro comentarista Júnior Saulo Ah, tem torcedor! Ó <laughs> oh, gente, Fazer um. um, um... Tem um, um, um. Como é que se chama? É... Estagiário. Isso, jovem aprendiz. É muito bom. Porque eu tô perdendo o resto de cabelo, então tem que treinar a nova geração. Lá vem para mais um chute. Vamos ver. Flag na jogada. Faltou uma jarda, Saviote. Faltou ali uma jardinha. Tem algum microfone aberto aí? Só esperar o posicionamento, Saviotti? Vamos marcar, vamos esperar o posicionamento da arbitragem. Mas a impressão que a gente viu aqui da cabine, o que a gente viu aqui da cabine, PH, realmente foi que faltou ali uma jardinha para ele conseguir. Ele pisou antes de atravessar as 10 Vamos ver a falta. Não há falta na jogada. A bola foi legalmente recuperada pelo time do Primeira descida. Então. A flag foi... A flag foi... Retirada. A, a impressão que a gente tem aqui de cima não é não é a mesma, né? De quem tá em campo, do que a arbitragem vê lá, né? Ou seja, o Galo, com o um onside kick, conseguiu recuperar a bola. E já tá no ataque novamente. Então... Volta o ataque do galo, volta o ataque do galo para campo com esse onside kick espetacular recuperado. É o segundo onside kick, né? Já estava mais do que previsível. Então vem agora o ataque do galo mais uma vez, comandado pela primeira vez pelo Cota, o quarterback que ficou três anos na categoria de base e agora fez por merecer a vaga. Faz o passe lateral, o passe muito baixo ali com o camisa número um, que é o too fast for, for... como é que é? O Fast For You, alguma coisa Fast, é o Vilaça, camisa número 1. Um. Então, passe incompleto. Saulo, lançou a bola, bateu no chão, o que, que vale? Absolutamente nada. É como se passe incompleto, então a jogada começa no mesmo lugar. Lá vem o Cota, entrega a bola. É o relâmpago Marquinhos. Já saiu do primeiro, já saiu do segundo. Vai correndo pelo lado direito, como se não houvesse amanhã. Tem flag na jogada, mas ele tá indo. Totidão do Galo. Mais uma excelente leitura do Marquinhos. está fazendo um jogo sensacional. Foi seguindo os bloqueios. Foi para na end Zone. Só falta saber se vai valer Saviotti. Eu acho que não vai valer. Vamos, vamos aguardar lá, lógico, a, a decisão dos árbitros. É, e vamos, vamos, vamos aguardar para ver se vai valer esse touchdown. Pessoal que está aí na, na transmissão, lembrando, né? Se puder deixar o like, compartilhar o link aí para os seus amigos. Vamos ver o anúncio ali. As finalidade serão aplicadas o ponto da falta repete a segunda descida. Ou seja, falta de segurada, não valeu o touchdown, pois o ataque pegou ali o, a, o jogador da, da, ou ali ofensiva ou a, segurou o, o defensor. Então não vale. E, e a falta aí, aplicada. 10 yardas. Ou seja, apesar da excelente jogada do Marquinhos, não valeu. 14 a 0 no placa, Mas que corrida, hein, Saviotti? Que corrida maravilhosa. Então lá vem o Galo, agora uma segunda para sete. Não, segunda para oito jardas. Para você que está aqui no Castor Cifuentes, pode mandar as suas mensagens na transmissão também, eu vou ler depois. Lá vem o Relâmpago Marquinhos com mais uma corrida pelo lado esquerdo. Aliás, não é o Marquinhos, já é outro jogador agora. É o camisa número 42. É o Diniz, camisa número 42. Correu ali muito além de uma primeira descida. Quase um touchdown. Foi parado ali bem no finalzinho. Uma excelente jogada do jogo terrestre do Galo que vem fazendo muitos estragos na equipe do sul de Minas. Impressionante ali, PH. A corrida ali do camisa 42. Já foi lá pra, pra, pra Red Zone. Já tá ali na primeira pro gol e lá vê o Galo. Vem pelo meio agora, vai entrar o Diniz. TATIDAO DO GALO! Foi seguindo os bloqueios do Diniz, entrou tranquilamente para não restar dúvida, não tem flag na jogada, então Galo 20, Pouso Alegre Gladiadores 0, Saulo Uma corrida pelo meio, em que o Diniz correu ali livre A OL conseguiu abrir o espaço, e ele só foi pro abraço Touchdown, Galo. Então veio o Galo agora para o Extra Point com o Yuri. 21, 21, 21. Chutou a bola. Vamos ver. Ih, a bola caiu lá fora. Foi para fora. Tem um rapaz pegando a bola lá no bar. Daqui eu consigo ver. Eu acho que a gente perdeu uma bola. Foi parar lá na oficina. É, ficou com ela. O extra point então, errado. Galo então 20 a 0. E E é isso aí. Mais um, mais uma incrível jogada. Mais uma incrível jogada do Galo, recuperando ali, começou com a recuperação do onside kick e foi lá pra dentro com uma, duas corridas excepcionais da PH. Duas corridas, três corridas, na verdade, né? Maravilhosas, que resultaram em pontuações. E agradecendo sempre aos nossos patrocinadores, a Kickball, a marca que veste os campeões, faz o uniforme do Galo, faz o uniforme do Gladiadores, dentre outras equipes do estado e dos dema, do, dos dema, das demais partes do país. Garrei aqui, gente, é muita emoção. É, agradecer também à Secretaria de esportes do estado de Minas Gerais, o secretário, agradecer também ao sec o secretário de esportes e o seu assessor de Nova Lima. Sem eles a gente não conseguiria estar fazendo esse belíssimo trabalho. Vem para mais um onside kick, o camisa número 41, que é o Cris, pegou a bola ali agora, seguro. Né? Então, o, o, o ataque do Gladiadores vai começar numa excelente posição de campo. Agradecer também ao Hotel Trip BH Savassi. Hoje a memória tá funcionando, tô aqui no, no, no freestyle, né, é, é, é raro, mas acontece muito. É, agradecer também o pessoal da Touchdown Mineiro, Thiago Mundo que tá ali na sideline tirando fotos, com seu, o seu estilo mestre Jedi, tá quente, né? Não parece, mas tá quente. Tá bem, bem quente aqui em Nova Lima hoje. Aqui no, no Castor sempre, sempre é quente, né, PH? Aqui faz bastante calor. Então, lá vem o Gladiadores. É a segunda vez que o ataque entra em campo. Tentando tirar o zero do placar. É o Joãozinho no comando. Entregou a bola para a corrida. Chacalaca-laca-bum! Tomou uma que o barulho do helmet veio aqui, viu? Essa deve ter doído, Saviotti. É, o jogador do Gladiadores não estava nem esperando receber o contato ali. O DL ali do, do Galo vazou ali, livre. Passou liso e tomou uma pancada bem forte ali. Realmente, barulho chegou aqui na cabine de transmissão. E é Mas, graças a Deus, foi só um susto mesmo. Não aconteceu nada nada de grave, não. Tudo legal. É, é um esporte de colisão, não é um esporte de contato. Contato é o futebol, pode ser o vôlei em algumas determinadas ocasiões. Mas, futebol americano, meu amigo, é colisão, não tem jeito. Então, lá vem o gladiadores. É uma segunda para 14 jardas. Joãozinho no comando. Alguém já está me mandando calar a boca. Demorou até. Lá vem o gladiadores, entrega a bola para o jogo terrestre. Camisa número 36. Abaixou ali, não vai longe. A defesa do Galo não está permitindo que o Gladiadores consiga fazer o seu jogo, Saviotti. Sim, mais uma vez ali a defesa leu muito bem a corrida. Dessa vez com o Ryan ali, David. Então, avançou duas jardinhas só ali, já já foi interceptado, nada nada feito ali para a equipe do Gladiadores. É, então, vamos, vamos ver aí o que, que o Gladiadores vai tentar fazer agora, eles estão ali no huddle. Saulo, você pode explicar o que, que é o huddle para a gente? O huddle é quando o ataque se reúne em um, um grupo fechado ali, para passar a jogar para que todos saibam o que fazer. Lá vem o Gladiadores Vai seguindo os bloqueios ali Não consegue avançar Tá difícil, né? Mas é aquela coisa, também não tá tendo tempo para fazer nenhum passe Mas a corrida também não, não tá surtindo efeito O que o Gladiadores pode tentar fazer para mudar essa situação, Saviotti? É, realmente é uma situação Bem difícil, né, PH? Porque a gente sabe que a defesa do Galo É uma defesa muito bem postada É muito agressiva Então, a gente está vendo ali Bastante bastante blitz ali dos jogadores. A equipe do Gladiadores demora ali um, dois segundos e até o um jogador do Galo na marcação, na corrida ali, que já é no backfield. Então, para fazer um passe, fica mais complicado ainda, porque o quarterback precisa ter tempo né para fazer esse passe. E agora vem um chute, PH. O snap feito, o chute não é muito bom. Na verdade, o chute foi de 10 jardas, ou seja, conseguiria a primeira descida, mas não vale, nessa viote. Então, o Galo vai começar numa excelente posição de campo. Com certeza vai começar ali no seu campo de defesa, mas já quase ali no meio do campo. Impressionante que o, que o Kicker conseguiu acertar exatamente a, a tela ali, né, o limite da tela para sair do estádio a bola e a bola voltou para o campo. Então, é uma jogada difícil também, isso. É, é uma nova categoria no FABR que os kickers têm que mandar a bola para fora do estádio. Porque o primeiro mandou a bola lá na oficina. O segundo já quase mandou na casa da dona Terezinha ali do lado. Agora, ali, conversando, aproveitando você que está na transmissão, um abraço aí para o Peter, irmão do wi Wilter, que está em campo, para o Cristiano Almeida, Stefania Magna. João Victor, um forte abraço para você, lá vem o Galo, faz o passe pela lateral, lateral esquerda, deu aquela travadinha, saiu do primeiro Teco, vai seguindo os bloqueios, consegue ali, uma primeira descida e um pouco mais, uma excelente jogada do Galo, futebol americano, e a gente falou que não tinha passe e veio o primeiro, Sampioti. Veio uma jogada ensaiada ali, bastante, bem, bem, bem ensaiada inclusive, fingiu que fez o passe ali primeiro, passou o jogador. Por trás ali e ele fez o passe aqui na, na esquerda com esse jogador que passou, surpreendendo a defesa do Gladiadores. Veio o Galo PH. Lá vem o Galo, passe feito ali na direção do do Vilaça, camisa número um. Nada feito. É a primeira vez que eu vejo o head coach do Galo é, em campo. Né, ele que é novo na, na equipe. Estou acostumado com o, o coach Quinas. Cotequinas que melhorou o português dele também, viu? Um abraço aí também pra Sandra, sempre presente nos jogos, ajudando a gente. Muito simpática ela, o marido dela também. E agora ela vê o Galo uma segunda para 10. Bola solta, e aí, vai fazer o que, Cota? Vai tentar correr? Fez um slide? Aqui, dá carrinho no futebol americano, pode, Saviote? Não pode, PH. E essa jogada de slide é quando... O, fecha o tempo ali na frente dele, ele vê que não vai ter mais possibilidade de fazer o avanço. Então, para evitar o contato, né, para se preservar fisicamente, ainda mais o quarterback, ele dá esse slide que é onde que a jogada vai acabar. É, não avançou, o Galo não teve o avanço, então recuou ali ainda uma jardinha. E por esse motivo, terceira para 11. É uma terceira para 11. O, a defesa do Gladiadores pressionando bem ali o, o ataque alvinegro. Recuo Cota tem muito tempo no pocket. Já fez o café, faz o passe, o passe é longo, passe completo para o wide receiver do galo. A torcida alvinegra comemora bastante aqui no Castor Cifuentes. Hoje um público muito pesado, forte aqui no estádio. Uma primeira descida para muito mais em Saviotti? Com certeza o Cota testando o braço aí. Foi um passe de muitas jardas PH. Tava ali no, praticamente no campo de defesa. Achou, Teve muito tempo pra, pra esperar os jogadores desenvolverem a rota. E fez um passe ali que já tá na red zone o Galo. Lá veio o Cota, entrega a bola para o jogo terrestre. Veio o primeiro teco, gira. Você oh, já viu um teco que gira, parecendo aqueles. aquele. A, a, hélice de helicóptero? Já viu o Saulo, é, o Saviote? Porque foi mais ou menos isso que eu vi. Se Hawk Tackle... Por que Se Hawk Tackle? Ah, entendi. Eu não lembro do, do nome. Eu sou ruim de nome. Pra quem não tá ouvindo a outra parte aqui, sou eu conversando com Vozes do Além. Vozes do Além, que é o presidente da federação, inclusive. Esse Além tá bem longe. Ele tá aqui no meu cangote pra ver se hoje eu não vou falar nenhuma bobagem, mas tá cedo ainda, né? Então... O groto hoje está longe, então dá para gente aproveitar. <laughs> ah, é. Falando nisso, para você que está aí na transmissão, tem o Whey Protein do Galo. É, para você que quer crescer forte, ser imbatível como esse elenco Alvinegro, você pode ir nas redes sociais do Galo e adquirir o seu Whey Protein. É o suplemento alimentar em pó, muito bom com leite, recomendo. E agora lá lavei o Galo uma segunda para 14. Lá vem o Cota, muito tempo no porte, o passe é muito alto, o passe é certo, saiu do primeiro! Totidão <laughs> do Tidaldo Galo! Olha, Saviotti, eu vou te falar uma verdade. O Cota tá lançando bem, tem flag na jogada, eu sei. Mas aquele cortezinho do wide receiver, que qualidade, Saviotti! Com certeza, wide receiver muito esperto ali. Viu a marcação chegando. Viu que ele não tava atacando ali. Só pra, só pra falar ali do Pedro. A falta foi declinada, tá? Foi falta da defesa. Então o Galo declinou, valeu. o sim. Fazendo aí 26x0 no placar. Você viu quem fez o TD ali? Foi o camisa 12, se eu não tô enganado, PH. Foi o Pokémon? Então foi o Pokémon. Vem aí o chute de ponto extra. Mais uma vez... Ah, agora... Então, mais uma vez aí o extra point convertido. 27 para o Galo, 0 para o Gladiadores. Tem bastante falta, mas foi declinada, né, Saviotti? Foi declinada mais uma vez, mais uma falta de offside, ou seja, o um impedimento. E então, vale também o extra point, 27 a 0 para a equipe do Galo. O Saulo, até o presente momento, o que você está achando do jogo? O galo dominante, como a gente esperava, é, com a defesa principalmente, não deixando a, o ataque dos gladiadores em campo, invadindo o pocket com certa facilidade. E o ataque com uma, um jogo corrido fluindo, com a OL abrindo espaços para os running backs correrem. É, o Felipe Cota continua lançando bem. É, então o Galo continua assim, dominante, e é o que a gente espera até o fim do jogo. É isso daí. E o Gladiadores, a defesa até que começou a jogar bem, honestamente falando. Conseguiu ali pressionar um pouco o Galo, mas lá no fundo o Saviotti está pecando muito ainda. Então lá vem o Galo, mais um onside kick, aquela coisa né, vamos tentar porque está funcionando pegou a bola. E a bola é de quem, Saviote? A bola é do Galo. Que lindo! Onside kick ali pela lateral. A equipe do Gladiadores não acreditou que essa bola ficaria dentro de campo. Ficou ali esperando a bola sair, mas o Vilaça que tá com a bola na mão ali não quis nem saber, correu, pegou ela. Quase que ele fica dentro de campo ainda. E se ele fica, meu amigo, e embora, ia pra casinha. Mas o Galo recupera mais uma bola ali já no campo de ataque e vem para mais uma campanha para tentar mais uma pontuação. Ô, Belo trabalho aí do time de especialistas, Saulo. E agora volta o ataque em campo. É, o Vilaça é, conseguiu manter a bola dentro de campo e pegou ela e, por, como sabia o Saviotti disse, por pouco não se manteve em campo e quase fez touchdown. Lá vem mais uma corrida ali do Galo com o Marquinhos. Parece que é o Marquinho, né? Os dois têm o mesmo porte físico e tem flag na jogada. Tem flags na jogada. Vamos esperar ali a arbitragem se reunir, né? Saber o que, que aconteceu. Me parece uma falta aqui na linha e uma falta ali no fundo. Então vamos esperar para saber qual que vai ser a definição ali e a aplicação da jardagem. Fato é que é. E como eu disse no pré-jogo, o Galo vem com o pé no acelerador desde o início, já vem cantando pneu para acelerar para cima do Gladiadores. O apito foi suado, já saiu cantando pneu acelerado, não quer nem saber PH. O Galo vai, vai tentar colocar o máximo de pontuação possível nesse jogo. Lembrando que legal. a gente está no Defesa. primeiro quarto ainda. Penalidade declinada, primeira descida Galo. Então, primeira descida do Galo. Uma descida automática, mais um presente de Natal antecipado, mas a gente já, é como eu sempre falo, o Galo é uma das equipes mais fortes do país, a gente sabe das dificuldades dos times que jogam mais afastados da capital, né? Mas o Gladiadores tem que continuar todo o tempo, a todo snap, tentando cada vez mais recuperar essa bola, impedir esse ataque do Galo de avançar. Entregou a bola para mais um jogo terrestre, vai seguindo o bloqueio, saiu pela lateral esquerda, vai ser jogada ao solo... Ali um teco forlós do camisa número 30. Não, não foi forlós, né? É o camisa número 30 do Gladiadores. E aí temos uma flag em campo, PH. Vamos ver aí se foi uma falta do Gladiadores ou se foi uma falta do Galo para ver se tem mais avanço aí no campo. Segurada, defesa, número 99. Desde a finalidade aplicada no final da corrida, primeira descida automática. Então, PH, a falta que a gente viu ali foi um, uma segurada da defesa. E com isso, o Galo ganha já a primeira descida automática, já avança um pouco mais ali no campo. Então, vem o Galo ali já na red zone, por erros da defesa do Gladiadores, que vai dando bastante campo aí para o Galo também. Lá vem o Galo, é uma primeira descida com o Cota no comando, snap feito, faz o passe, o passe ali no meio, saiu do primeiro, saiu do segundo e ainda está de pé. Foi o terceiro que derrubou ele, jogando para frente. E Saulo, há três jardas da Endzone, será que o Galo pontua? Foi um passe ali no meio do campo, o Cota acertou exatamente o Pokémon, que não caiu por nenhum teco até que foi derrubado. Lá vem o Galo, entrou na endzone, touchdown, é do Galo! Mais um jogo terrestre, mais um touchdown para o elenco alvinegro, que vai ampliando o placar e não vai tendo conhecimento do seu adversário, Saviotti. Isso mesmo, o Galo tá passando por cima ali, não tá nem... Nem sabendo o que está acontecendo ali, não quer nem saber né, o que está acontecendo ali na, na defesa do Gladiadores. A defesa do Gladiadores está errando e o Galo está se aproveitando desses erros. Galo está com o pé no acelerador a 100 km por hora e o Gladiador ainda não entrou no jogo, PH. Pois é, e agora vem o Yuri para mais uma tentativa aí de Extra Point. Tá lá dentro, 34 a 0 por um ponto. Um ponto não, por dois pontos na verdade, né? Ah, é, tem que ser diferente, 35. Não entrou na mercy Hull, que é a regra de misericórdia, ou seja, o relógio vai parando, mas Saviotti, o Gladiadores precisa encontrar uma forma de pegar essa bola e tentar tirar o zero do placar. Com certeza, PH. O Gladiadores precisa achar uma solução aí para pelo menos ficar mais tempo no ataque para descansar um pouco ali a defesa que está em campo todas as jogadas e, e eu tenho certeza que, que é isso que o galo quer que é o ataque o tempo inteiro no em campo quer pegar essa bola o tempo inteiro não quer nem saber de deixar o gladiadores com a bola para colocar o máximo de pontuação possível aqui e agora vem o galo para mais um kickoff Hoje o dia tá bonito, né, Saulo, para um jogo de futebol americano. Não tá nem muito quente, nem muito frio. Um solzinho, público bonito, simpático, educado, ninguém me xingando. Então tá bonito hoje o dia para um jogo de futebol americano. Vista bonita. O jogador do Galo, Marquinhos, que estava jogando com a camisa número 2, está jogando com a camisa número 32. 32. É, é, eu, eu tenho uma lei uma, uma ligação com o Pedro, que ele pensa, aí eu falo antes dele, às vezes ele fala antes da minha pessoa, mas é a mesma informação. Então lá vem o Yuri, kick do Galo para mais um kickoff. Mais um onside kick, a bola é de quem pegar, a bola quicou. Vamos ver ali se é bola recuperada pelo Galo, Saviotti. Vamos esperar a confirmação da arbitragem ali, mas tudo indica que foi o Galo que recuperou, hein? Vamos esperar ali a definição. Bola do. Então foi só um chute maroto, Saviotti, não foi onside, é, é, não. Chama-se squib, esse chute. Mas o squib, né, quando é reto? Não, não, é um chute curto. Não quer dizer que ele somente é reto. Ah, é um chute entendi. mais curto. Aí é chamado de squib. Final do primeiro período. Final do primeiro. Final do, primeir do primeiro período? Então agora a gente vai para o segundo quarto É o Galo no comando por 34 a 0 O tempo vai fechando Apesar do sol E mais uma vez PH Quem recuperou a bola foi o Galo Posse de bola do Galo Então o Galo já vem com seu time de ataque Mais uma vez E já vai começar ali na linha de 35 Você já viu o árbitro fazendo catch? É porque você perdeu o Sander agora temos uma flag em jogo. Uniforme legal. falta não... do galo. Pelo uniforme legal do galo, então, são aplicadas aí 15 jardas de falta. Então, todo quarto o galo vai tomar 15 jardas de penalidade. Exatamente. Ou seja, só de, de, de falta por uniforme, 60 jardas. É muita coisa. É, que... Para esse jogo não, não vai fazer diferença, né, PH. Para esse jogo não vai fazer diferença, mas um jogo decisivo tem que tomar cuidado com esse tipo de um, contra de um qual. Rex e um Croc você tomar uma dessa é perigoso, com certeza. Um vai também. Lá vem o Galo, é mais uma corrida, tá de pé ainda. Nippon e mesmo assim ele nem sentiu. Realmente Teve um pouco ali de tempo ali, mas não conseguiu sair. E... E, por esse motivo, causou ali uma, uma perda ali de jardas ali para a equipe do, do Galo. Vem aí, segunda para a treze. Segunda para a treze. Eu quero mandar um abraço aqui para o pessoal do grupo de tretas e discussões. Forte abraço para todo mundo aí, o Elemar, o Rafa... Enfim, um monte de gente lá vê o galo para mais uma corrida. Caiu ali, teve um teco do camisa 53. Foi rápido a criança agora, viu? Sim, mais um teco ali. O galo conseguiu avançar pouco, né? Então, gladiadores agora fazendo um pouco mais de pressão aí da sua defesa no ataque do galo. É, vamos vamos esperar aí as próximas chamadas aí. Vamos lá, é uma terceira para 14 jardas. Mandar um abraço pro pessoal da Trimove também, responsável por essa belíssima transmissão. Lá vem o Cota, procura um alvo, faz o passe, o passe é muito longo. Passe completo completo. A uma jarda da Endzone Saulo. Será que o Galo agora consegue pontuar ou não consegue? Um, pa um passe na lateral do campo. Com o jogador do Galo na frente do defensor. O Cota achou uma janela milimétrica que o jogador do Galo aproveitou e recepcionou a bola. Galo na linha de uma jarda para o touchdown. Recepção feita ali pela novidade esse ano, que é o Marlos, né? Camisa número 10. Marlos que veio do T-Rex, né? Exatamente, fez uma excelente temporada né, do ano passado e agora vem aí no Galo como novidade. Lá vem o Galo, Cota no comando. Procura alguém tem tempo no pocket faz o passe lateral Det Tidal é do galo estava livre ali na ponta esquerda pelo visto ele tem flag na jogada mas era o Vilaça que recebeu essa bola Ah, tá. Foi só o anúncio da Mercy Run. Saviotti, para quem não conhece futebol americano, o que é essa Mercy Hall, essa regra de misericórdia? A regra de misericórdia, PH, é quando a pontuação atinge aí 35 pontos de diferença do placar e o relógio não para para mais nada, a não ser atendimento médico e troca de posse de bola. Então, e time também, né? O tempo também para. Ou seja, o tempo agora não para para mais nada. E. E vai aí o Galo agora com todo o relógio correndo. E o time do Gladiadores vai ter que tentar fazer alguma pontuação aí pra acabar com a Mercy Hulli. Então agora está 30 aí, e... Não, 40, né? Fez o extra point, estava 34, 41 a 0. A matemática que faltou um pouquinho. E eu vou aqui para a transmissão dar um, uma olhada aqui. Mais uma vez aí, um abraço aí para pessoal do grupo da, da treta e discussão, pro o RH, para Rafa, pro o Anderson, para o Elemar, para o Matheus Isaac, para o Federico Garbim, Rodrigo Alves, enfim, um abraço para todos vocês. Para vocês que estão na transmissão, daqui a pouco eu já vou voltar aí. PH, só uma curiosidade aqui, no chute agora do extra point, o Ariston, que é o, o esposo da Sandra, né? Também acompanha o Galo há muitos anos. Tava ali atrás do gol e ele fez um catch maravilhoso dessa bola, cara. Fez o, o catch ele pegou sem nem encostar no chão. Eu acho que isso deveria até contar como outro touchdown aí. Porque... E pra estatística geral, né? <laughs> Com certeza foi um lindo catch aí. Falando em catch, Saviotti, amanhã, domingão, dia 28 de maio, às 10 horas da manhã, na Universidade Federal de Juiz de Fora, teremos a terceira edição. Do Gerais Ball entre Juiz de Fora Imperadores e América Locomotiva. Para você que vai estar na cidade de Juiz de Fora, vá prestigiar o time da sua, da sua cidade. Para você que está longe, não se preocupe a Band Esportes, via Trimove irá fazer a transmissão desta belíssima final que, pela primeira vez, terá essas duas equipes se enfrentando. Com certeza, expectativa de um grandiosíssimo jogo. é A gente, enquanto tá tendo uma conversa ali da equipe do Gladiadores com a arbitragem. A gente está falando aqui do, do Gerais Ball, né? Então, vai ser a primeira vez que essas duas equipes vão se enfrentar. E a expectativa, PH, é de um grande jogo entre essas duas equipes. Olha, eu quero mandar um forte abraço também e agradecer ao secretário de Esportes da cidade de Nova Lima, Stefano Rodrigues, e ao seu assessor, que é o Paulo Coco, porque sem vocês dois não teríamos o jogo aqui hoje no Estádio Municipal Castor Cifuentes, conhecido também como Sapão do Bonfim. Muito obrigado do fundo do meu coração em nome da Federação Mineira, em nome do futebol americano praticado no estado de Minas Gerais, os nossos agradecimentos. E agora se o Yuri tomou o Danoninho, vai ter chute lá na endzone, ou seja, vai começar a linha de 20 jardas, Saulo. É o famoso touchback quando o jogador deixa a bola para passar, para ela ir em zone. Então, o time começará na linha de 20 jardas. Não. Então, o Gladiadores, dessa vez, começando lá no fundo do campo. Pela primeira vez, o Galo realmente chutou a bola. O Yuri demonstrando que tem uma bela. Uma bela perna, uma perna forte e também uma bela pontaria, né? Só errou um extra point até agora. Com certeza. O Yuri vem mostrando aí que tá vindo aí pra fazer a disputa dos melhores kickers desse ano aí nos Nacionais. E pra você que está na transmissão, é Joãozinho na voz. Um forte abraço aí também. Saulo, para quem não conhece ali, é time out do jogo. Gladiadores pediu um time-out. O que, que é time-out? O timeout é quando o time pede um tempo, literalmente, para respirar é, assim, durante um minuto ou passar alguma tática, alguma jogada em específico, que cada time tem três por tempo. Ou seja, a cada dois quartos, é, esses três tempos se renovam. Aí nós temos ali a arbitragem também conversando. Tem o Sander, tem o, o, o Pedro. Inclusive, deixa eu pegar aqui a mensagem que o Pedro me mandou, para parabenizar ao Pedro, porque no início da transmissão eu falei belo físico, mas uma coisa que poucas pessoas sabem é que o Pedro, de fato, é um físico. É formado em é, física e ele é um observador físico, não é isso, Saviotti? Isso mesmo, ele. Ele que recebeu o apelido ontem de astrofísico nuclear, você acredita nisso? É, ele que fez uma estrada aí sobre como nascem as estrelas. Então, parabéns aí, Pe Pedro, pela sua carreira, pela sua vida profissional. E lá vem o Gladiadores com mais um jogo terrestre, não vai longe. E aí a gente tem, eu esqueci uma coisa muito importante que foi conversar com a torcida hoje. Como sempre a gente conversa primeiro com a torcida visitante, porque sempre tem alguém pode ser uma pessoa. Mas uma pessoa a gente ainda tem que respeitar, porque ela está ali honrando o seu time. Cadê a torcida do Gladiadores? Aí teve um. E agora? Cadê a torcida do Galo? Normal, normal. Né? A gente está jogando aqui, perto da casa. Então é claro que vai ter mais torcedores do Galo. E lá vem o Gladiadores, uma segunda para 10. Joãozinho no comando. Entrega a bola para o jogo terrestre com a camisa número 10 que não vai longe. Ô Saulo, qual, quais que são os stats do Joãozinho nesse Campeonato Mineiro? Tá. É, o João, ele lançou para as 55 jardas. É, ele completou 71% dos passes tentados, tem rating de 54.8. Sofreu 5 sacks e uma interceptação. Nesse campeonato mineiro. Esse daí é os stats do Joãozinho. Inclusive um forte abraço para o Felipe Júnior do Mapa do FABR. Que faz um belíssimo trabalho. E mais um time-out. Nossa, mas é um time-out em cima do outro. Do Gladiadores. time Pouso alegre. Esse é o segundo time-out. O time-out também ele é usado para evitar a falta do atraso de jogo, que tem a penalidade também. Então, é, quando está faltando ali 5 segundos e o time ainda não alinhou, então está faltando 3 segundos e a bola não saiu, o técnico pede esse time-out para evitar a falta e levar essa penalidade. E para você que está aí nos assistindo na transmissão, na Band Esportes, Vá até aí a, a, o perfil da FENFA Federação Mineira de Futebol Americano no Instagram, no Facebook. Fique por dentro de tudo o que acontece no, na sétima edição do Campeonato Mineiro. Lembrando, o Galo vai jogar os campeonatos nacionais, ele vai disputar a Liga BFA, vai disputar o Brasileirão D1, que é organizado pela CBFA, né, Confederação Brasileira de Futebol Americano. E o Gladiadores ele ainda está em processo de conversa. Lá vem o Gladiadores, uma terceira para 11. Precisa dessa primeira descida até mesmo para elevar o moral da equipe. É claro que a defesa do elenco alvinegro não pretende deixar isso acontecer. Snap realizado, entrega a bola para o jogo terrestre, mais uma vez vai de encontro ao defensor que parece que nem fez força, Saviote. Não, só pegou ele ali e girou ele derrubou muito fácil mais uma vez a defesa do Galo passando ali pela do Gladiadores, pela L do Gladiadores, como se não tivesse nada na frente deles ali e pegando a corrida muito atrás ali, mais um sec, mais um sec não, mais um mais um um sec, né, um teco para a perda de muitas jardas ali. Lembrando que amanhã o Savioche também vai comentar o jogo. No Gerais Ball, lá em, lá em Juiz de Fora, na Universidade Federal de Juiz de Fora. Um forte abraço aí para o Juiz de Fora Imperadores, time que eu admiro de coração. Eu acho que eu não preciso estender muito aqui os meus elogios à equipe, que não perde, Saviote. há quase 300 dias, se eu não tiver enganado. Um abraço aí também para o América Locomotiva. Amanhã eu não vou na rap porque eu vou estar jogando. E snap, muito bem realizado. Dessa vez o chute tem altura, tem distância. A bola vai quicando, vai para trás ali. Pega a bola, vem pelo lado direito do campo. Vai seguindo os bloqueios, vai mandando ele na frente. Vem pelo lado direito ainda. Conquistando muitas jardas. Vai tropeçando no Fantasminha. Camarada ainda tá de pé. Finalmente é derrubado uma esse exce um excelente retorno né correu o que ali atrás acho que 50 jardas Saviotti. por aí ph mais uma vez ótimos ótimos bloqueios da equipe de especialistas do time de especialistas aqui do time do galo a ah, um retornador que no finalzinho aqui não seguiu o bloqueio era para ele ter corrido aqui pela lateral mas já tinha ganhado muitas jardas se ele tivesse seguido o bloqueio aqui pela lateral aqui do lado direito, ele com certeza estava lá dentro. Mas coloca o time do Galo aqui já na red zone, depois desse, desse retorno, e vem o Galo aí para aumentar aí o, o placar nessa, já é tarde de, de sábado. Lá vem o Galo, é o Cota no comando, jovem quarterback pela primeira vez estreando aí como starter. O tempo fechou para o Galo, veio o Gang Teco e uma excelente atuação agora da defesa do Gladiadores. Com certeza, a defesa do Gladiadores passou ali liso, dois jogadores e a corrida do Galo não conseguiu se desenvolver, fazendo ali o Teco para perda de jardas ali no. Mas o Galo continua ali no campo de ataque, ali na, na Red Zone. Galo que veio com o pessoal da base, junto com o pessoal do time principal. Snap feito, entrega a bola para o jogo terrestre. É amassada ali pelo camisa número 97, pelo tamanho da criança e aquelas coxas eu conheço. Deve ser o Richard. O estanguinho, né? Como todo mundo chama ele. Mais uma vez a defesa do Gladiadores passou ali e pegou atrás a linha de scrimmage a corrida do Galo. Já teve uma falta ali. Ah, e não pode, Saviotti. Comeu pipoca antes do jogo? Tem drop. Mas pelo visto ele é uma free play, né, Saviotti? Vamos saber aí. Fato: se mesmo se for free play ali, os jogadores da DL e da OL se estranhando ali. Não pode isso. Já teve uma flag ali. O Pedro vai anunciar as faltas é, em breve, né? A gente está vendo os ânimos exaltados ali, principalmente do jogador do Gladiadores, tá de cabeça mais quente ali. Vamos esperar ali o desenrolar da, da jogada, todo mundo separando ali. A turma do Deixa disso chegou. Vamos esperar ali só para ver a falta. Durante a jogada, offside, número 30, defesa. Cinco já de não por Conduta esportiva. No... 29 de... Essa... as... Ambas as vão ser aplicadas. Ambos jogadores têm primeira conduta mais Então, resumindo ali, né, que... O, que o anúncio da falta foi um offside, primeiramente, para o Galo. Então era uma free play mesmo. 5 jardas e vai repetir a terceira descida. E. E durante ali a briga ali, né, aquele desentendimento todo ali, é, foi aplicada uma conduta antiesportiva para cada lado. Eu só não consegui ouvir o número das camisas. Então, é a primeira falta de conduta desportiva dos dois jogadores. E se eles cometerem outra falta, eles vão ser desqualificados ou ejetados do jogo. Então, no final da jogada, como as faltas eram iguais, equivalentes, não se aplica nenhuma jardagem para nenhum lado. Mas o Galo tinha uma free play. Então, vai para uma terceira, para nove jardas, PH. É aquela coisa, não pode fazer certas coisas no futebol americano. Temos ali o excelente passe. Temos também o touchdown. E é do Galo. Temos ali a flag no fundo do campo. Vamos esperar o Pedro se pronunciar. Mais uma vez, o Galo encontrando facilidade para penetrar a defesa do gladiadores. Isso mesmo, PH. A gente viu ali que o Cota teve tempo. Vamos só esperar o anúncio do Pedro ali. Falta pessoal, violência ao passador. Número 30. Ou seja, o Galo já vai ganhar 30, é, 15 já de penalidade, né? Sim, mas como fez o touchdown, a penalidade nesse caso é... Declinada, né? Pra valer o touchdown. Então, vem o Galo aí pro chute de Extra Point? Ou não? É isso mesmo. Vem pro Galo, vem o Galo pro time de, pro chute de Extra Point. É o Yuri no comando, o Zica das bicudas do Galo e a bola vai no meio, vai lá dentro. E cadê aqui? Teve um comentário aqui que é muito bom a gente repassar também pra torcida. A Natália Daibert. Falando, o narrador só sabe o nome de três, quatro nomes. O que acontece? O Galo até mandou a lista pra gente. né O Galo mandou a lista muito bonitinha. A Sandra passou as alterações. Só que eu não consigo, com os meus olhos de idoso, ver o um número na camisa. Aí eu não consigo saber quem é o atleta. Então teve aí uma falta, penalidade declinada. Valeu o chute do Galo, 48 a 0. Então do Galo eu não consigo ver o número. Aí eu não consigo saber quem é quem. Algumas pessoas eu já gravei pelo porte físico, mas falar que eu vou gravar 53 pessoas pelo porte físico, eu não consigo. Primeiro porque eu sou idoso, segundo porque eu sou lerdo mesmo. Agora, do Gladiadores, a lista não chegou, mas algumas pessoas eu conheço. Então, se vocês não me virem falando muitos nomes hoje, é por conta disso. Apenas isso, nada contra ninguém nessa aula. Afinal de contas, a gente está aqui para passar informação. O galo com esse uniforme preto, não dá pra gente ver realmente os números. Então, como PH disse, a gente vê pela, é, pelo uniforme ou mesmo pelo tamanho, porte físico. É... É, agora a gente teve o um aviso de dois minutos, que quando faltam dois minutos para o término do primeiro tempo. É isso aí. E esses dois minutos, que é, como está na Mestre não para o relógio. Então, relógio correndo aí. Menos de dois minutos agora para acabar aí o primeiro tempo. Galo com uma vantagem elástica aqui de 48 a 0. E, e vem para o chute aí para devolver a bola para os gladiadores. Eu vou fazer uma coisa para você que está na transmissão. Só espera esse lance. Lá vem o Yuri, chutou a bola. A bola é muito alta. Vai lá para a endzone sem, sem chance de dúvida. E ainda marcou um golzinho. Eu vou marcar eu vou gravar um vídeo para você que está aí na transmissão, para vocês verem o mesmo ponto de vista, o mesmo ângulo que eu tenho aqui do Castor Cifuentes. Vai lá no meu Instagram, Thiago PH Martins, Thiago com H, PH de P de pata, H de hidrogênio. Temos aí um timeout agora, vindo do Galo. vou colocar um vídeo para vocês enxergarem a mesma coisa que eu enxergo. Aí vocês vão entender por que eu não consigo ver algumas coisas no campo. Saviotti, amanhã, Gerais Ball, expectativa. Aliás, peraí. Na verdade foi uma parada para a arbitragem ali. Agora que eu fui ver aqui embaixo aqui. Aí você tem a imagem do galo futebol americano. O Gladiadores está do outro lado no huddle. Saulo, até o presente momento o jogo está tranquilo para narrar e comentar? Jogo muito tranquilo aqui no Castor Cifentes. É... Temos aqui uma... o galo dominante é... com ataque e sua defesa. O Gladiadores tentando ter o início do crescimento do de desempenho mas até agora não conseguiu você vai uma parada técnica aqui né rapidinho para para atendimento ali de um membro da arbitragem mas foi foi parece que só o calor mesmo o ph está se hidratando ali Graças a Deus, nada sério. Então, vamos vamos retornar ao retomar o jogo ali. A equipe do Gladiadores com o touchback vai começar ali na linha de 20 jardas. Primeira para 10, Gladiadores. A está vendo ali o ataque e a defesa se preparando para o início da jogada. Lá vem o Gladiadores, primeira para 10, precisa conseguir essa primeira descida para elevar o moral da equipe. O Joãozinho tem muito tempo, vai ser engolido, vai ser sacado. Pensou em fazer um passe, ficou na dúvida, tentou correr, ficou na dúvida. Aí o Galo pune, Saviotti. Isso mesmo, O Galo, ficou esperando demais ali para ver se se desocupava alguma algum wide receiver ali. Como não tinha, não ninguém se desmarcou, ele Pensou em correr, mas o tempo já estava se fechando e aí ele decidiu só aceitar mesmo o SEC ali. Então, Gladiadores perdeu ali seis yardas, segunda para 16. É isso aí, lá vem o Gladiadores, uma segunda para 16. Um forte abraço para todo mundo da cidade de Pouso Alegre. Chiarine Júnior, seu lindo, forte abraço, te amo lá vem o Joãozinho primeira para 16 segunda aliás perdão segunda para 16 snap feito snap baixo vem para um jogo terrestre andou ali duas três quatro jardas vai sendo tacleado a vida dos gladiadores hoje realmente caviose está difícil está difícil a defesa do galo não tá dando mole e mais uma vez o ataque veio e a defesa veio e fez ali o Teco para Olha, o Gladiadores ganhou algumas jardinhas ali, né, mas nada feito, no momento que acaba o segundo quarto, final de primeiro tempo, PH. Final de primeiro tempo, Galo 48, Gladiadores 0, pra você que está na transmissão, coloquei lá no meu Instagram, Thiago PH Martins, um vídeo... Da posição de campo que eu tenho, a visão privilegiada que nós temos aqui no Belo Castor Cifuentes, de fato, ajuda muito a narrar o jogo, mas vocês também poderão ver como nós enxergamos os números. Porque isso aqui sim está tá uma coisa bonita. Saviote, Saulo. Galo 48 a 0, é, creio eu que não é um, res, um resultado muito atípico do que a gente já estava esperando, mas surpreendeu, Saviotti, o fato do gladiadores ainda não conseguir nenhuma primeira descida? Olha, PH, é, dentro das, da, da expectativa do jogo né, que a gente estava falando, fator viagem, fator elenco, que não conseguiu trazer muita gente. Então, a gente sabe que a qualidade do elenco do time do Galo FA, sabe o tempo que eles estão jogando treinando há mais tempo e, e vem com mais elenco, vem mais, com mais profundidade. O Gladiadores muito desfalcado, o Gladiadores com muito poucos atletas, né, para fazer rodagem, para descansar. E a gente viu o Galo pisando fundo no acelerador desde o começo. O Gladiadores ali tentando ainda saber aonde que tá aqui no no Castor Suentes, mas o Galo não quer nem saber, tá tá passando o carro, tá atropelando, tomando a bola. A gente viu aí o início do jogo com muitos onside kicks e o gladiadores aceitando esses onside kicks. Então o galo ficou no ataque muito tempo, a defesa do gladiadores com certeza já está muito cansada. Dentro do campo a gente sabe que está muito quente. Aqui em Nova Lima sempre faz muito calor. E, e aí é isso, o, o elenco do Galo é mais fisicamente e tecnicamente preparado e vem aí para mostrar aí, fazer testes. Fazer jogadas diferenciadas para testar e dar rodagem também para o elenco, que, que é o primeiro jogo, afinal, é o primeiro jogo do Galo, não? Saulo, agora para o segundo tempo, você acha que o Galo vai continuar acelerando ou ele vai dar uma. tirar um pouco o pé do acelerador, colocar pessoas ali da segunda, terceira string, para ver se deixa o jogo um pouco mais interessante? Eu acho que o Galo volta um pouco mais desacelerado é, devido à vantagem que ele tem no placar. É, tanto por causa do fator físico, tanto por causa que, do Minas Bol, que ele vai poupar. Então, é, eu ainda acho que volta Felipe Cota, o Joanimbex que estavam, mas vai continuar poupando alguns outros. É, o Galo vem com essa vantagem para o segundo e o Gladiadores vem tentando tirar o zero do placar e entrar de cabeça assim para tentar melhorar o... A partir, assim, melhorar é, o seu desempenho em campo. É isso aí. Pra você que está na transmissão, continue, porque a gente ainda vai ter o segundo tempo de Galo Futebol Americano contra Pouso Alegre Gladiadores. Amanhã, não se esqueçam, dia 28 de maio, domingão, às 10 horas da manhã, nós teremos a terceira edição do Gerais Ball entre Juiz de Fora Imperadores e América Locomotiva na Universidade Federal de Juiz de Fora. Entrada totalmente gratuita. Este jogo será transmitido também pela Band Esportes. E a gente vai para um breve intervalo, voltamos já já para o segundo, segundo tempo e fique conosco. Isso aí, fique com os melhores momentos aí da partida agora. E se o nosso esporte fosse o mais popular do Brasil? Mas assim, popular mesmo. Já pensou? Nossos pais teriam outros ídolos. A gente quer ser parte da vida das pessoas. É uma bola. Amado, adorado, homenageado. É, aí talvez a gente não precisasse do seu apoio. E se o nosso esporte fosse o mais popular do Brasil? Mas assim, popular mesmo? Já pensou? Nossos pais teriam outros ídolos. A gente quer ser parte da vida das pessoas. É uma bola. Amado, adorado, homenageado. É, aí talvez a gente não precisasse do seu apoio. あ Saulo, amanhã é domingo. Domingo é dia de fazer o quê? Domingo é dia de ficar em casa ou de ir ao estádio da UFJF para assistir o Gerais Boa. Amanhã nós teremos a terceira edição do Gerais Ball entre Juiz de Fora Imperadores e América Locomotiva. É a primeira vez que as duas equipes irão se enfrentar e com certeza foi o jogo mais aguardado do campeonato. Isso porque o Imperadores tem o melhor ataque da competição e o Locomotiva tem a melhor defesa. E o Locomotiva tem o segundo melhor ataque e o Imperadores tem a segunda melhor defesa. Então amanhã, domingo, dia 28 de maio, às 10 horas da manhã, no, na Universidade Federal de Juiz de Fora, você terá a oportunidade de presenciar a terceira edição do Gerais Ball. Está longe, não vai poder ir ao estádio, sem problemas. Amanhã o jogo também será transmitido pela Budweiser, pela Band Sports, perdão, com patrocínio da Budweiser e a entrada é totalmente gratuita. Então a gente se vê na UFJF. Voltamos para o segundo tempo de Galo, Futebol Americano 48, Pouso Alegre Gladiadores 0. Jogo transmitido diretamente para a Band Esportes. Eu sou o Thiago PH Martins e aqui do meu lado tem o Eric Saviotti e o Saulo Castro. Temos aí o Galo posicionado do lado direito do seu, do seu vídeo, usando o preto. E do lado esquerdo nós temos o Gladiadores usando o helmet preto e uniforme branco e vermelho. Lá vem Uri, chutou a bola, a bola tem uma boa altura. Vai saindo do retornador. Vai saindo para fora de campo. E quando sai fora de campo, tem flag na jogada, porque é falta. Exatamente, PH. No Kikoff. E que, ó, que esse, esse chute inicial a bola não pode sair pela lateral do campo e foi o que aconteceu ali então vai ser aplicada uma falta e o gladiadores vai avançar algumas jardinhas ali para iniciar a jogada e além de ganhar mais 15 jardas né, por conta do, do uniforme do galo não está const... o, os números e o uniforme não está em contraste aí tem a penalidade então, dessa vez o gladiadores vai começar numa excelente posição de campo. O Pedro vai anunciar. Uso de uniforme legal, time do Galo, 15 atividades serão aplicadas. Primeiro descida Pouso Alegre. Isso aí, PH. Então, é... gladiadores começando ali no meio do campo, na metade do campo certinho, com as faltas aplicadas. Vamos aí, vamos ver se a defesa já começa acelerada e já começa empurrando gladiadores para o seu campo de defesa ou se o gladiadores vai surpreender o Galo agora. E a bola realmente vai começar literalmente no meio do campo, em cima da bola ali, do pontinho da bola de futebol. Lá vem o gladiadores, Joãozinho faz o passe, o passe é longo e interceptado. Muito bem posicionado a defesa. Vai ganhando a lateral esquerda do campo como se não houvesse amanhã daquela paradinha. Finalmente foi impedido. Saviotti, Saulo, não deu nem pra esquentar a garganta com o ataque do Gladiadores. Não deu nem pra falar, lá vem o ataque do Gladiadores, porque a defesa do Galo preveu esse passe inicial. E o defensor ali, se eu não me engano, camisa 24, se a, se a vista tá boa. 34, fez a interceptação e quase que ele vai lá pro, pro fundo do campo. Então. Excelente excelente trabalho da defesa do Galo, fazendo a leitura aí do quarterback do Gladiadores, roubando a bola e já vem o ataque do Galo. Saulo, pelo visto, o Galo não desacelerou igual você tinha falado. Bom, é, o Galo veio aí com essa interceptação, então o gladiadores não conseguiu nem manter o seu ataque em campo. Lá vem para mais uma corrida, segue seguindo os bloqueios, saiu do primeiro tackle, saiu do segundo, finalmente ele é parado, conquista ali a primeira descida, já está a seis jardas da end zone, então tá um belo avanço do Galo. E nessa veio um jogador diferente, Bruno Nascimento, jogador da defesa, veio como fullback. Lá vem agora o Galo, vai seguindo os bloqueios, batendo o companheiro de equipe, fogo, amiga, é complicado. A defesa do, impera... do Gladiadores, consegue ele impedir uma corrida? Continua vivo, agora é uma segunda para o gol. Segunda para o gol e só, só uma correçãozinha, PH, que o Saulo falou aqui para a gente, ele não está de fullback, ele, a gente chama a posição ali de sniffer, ele tá um pouco aliado, um pouco... Só recuado ali da, da OL e avançado ali na linha de, de quarterback e de running back. Lá no Cota, faz ali o, re o release para o lado esquerdo do campo. Já tem Flag na jogada, esticou o braço! Não valeu ali. Tá levantando a mãozinha, e dando tchau, é porque não valeu. Deve ter faltado ali uma jarda. Tem flag na jogada lá no canto direito do campo. Vamos aguardar a definição da arbitragem para a falta, para saber o que, que aconteceu. Essa chamada aí é diferente, hein? Quatro jogadores. anterior, repete segunda descida. Então, fal, foi uma falsa, uma uma falta ali. Acho que de formação ilegal, é PH. E por esse motivo. 5 jardas de penalidade e vai repetir a segunda descida. Então, segunda para o gol, dessa vez na linha de e meio ali, 9 jardas para a equipe do Galo. Então o Galo recua a defesa do, do gladiadores, conseguindo aí segurar na. Na posição de gol ali. Mas aquela coisa, eu falo que está segurando e agora cede. Acho que 6, 7 jardas, Saviotti. É. Mas. Uma, uma boa corrida agora do, do Galo ali, avançando, deixando ali a duas yardas de mais um touchdown para o Galo. Então terceira para o gol na linha de duas yardas. E vem o Galo. Lá vem o Galo, entregou a bola. E, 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 tem uma briga ali, é, é, é beijo, é o quê? Já tem flag. Opa, todo mundo já apitou e continua. A, ao que parece, ali, a equipe do Gladiadores está realmente um pouco exaltada ali no, no meio da confusão. O juiz já tinha pitado, eles não pararam PH de empurrar o L do galo. Então, vamos ver aí o que, que realmente aconteceu, né? Pela, pela visão de campo ali da arbitragem, já, já tinha uma falta no início da jogada. Já tinha uma falta no início da jogada e, e agora, depois do apito, continuaram ali os ânimos exaltados. Isso aqui é, é uma raridade, é, o, é a exceção, porque geralmente não existe isso no futebol americano essa conduta antidesportiva, essa briga, essa discussão generalizada. Então, para você que está assistindo. Eu te garanto que isso aqui não é futebol americano. Isso daí foi só, talvez, uso excessivo da força, que caracteriza também uma, uma conduta antidesportiva. E depois, por outros atletas comprarem a briga, vamos dizer assim, acabou se tornando algo maior que não existe no nosso esporte, né, Saviotti? Exatamente, PH. Sempre a gente prega o fair play, né, que é o jogo limpo. Então as equipes vêm aqui pra... Para jogarem como adversários dentro de campo, realmente, mas o fato de, de haverem brigas é, é um fato raro, realmente, no futebol americano. Acontece, às vezes, por ser um, um, um esporte de colisão, como você falou, às vezes os, os ânimos se exaltam, mas a gente sempre sempre pede aí o jogo limpo, o fair play. E vamos ver. Após o término da jogada, conduta esportiva, 74, o ataque. 58 defesa. Ambos jogadores se desclassificaram. A Após... falta também houve uma falta pessoal por violência desnecessária. Defesa número 9. Metade Santos era no gol. Primeiro da Galo. Ali nós tivemos o Pedro. É, vamos vamos aguardar vamos aguardar um pouquinho aí as equipes ainda estão estão conversando mas PH vamos falar do jogo de amanhã que é o Gerais Ball lá em Juiz de Fora é, você estava falando antes com o amigo da expectativa é, é um jogo realmente que é muito esperado né pela, por ser a primeira vez que essas equipes estão se enfrentando lembrando que são equipes tradicionais no cenário aqui de Minas Gerais e e vai eu, eu tenho certeza que vai ser um jogão PH. É, como eu falei na hora do intervalo, estávamos eu e o Saulo, é o melhor ataque que é o do Imperadores. É, fizeram 81 pontos, tomaram apenas três, contra a melhor defesa que é a do Locomotiva, que não tomou nenhum ponto. né a, a, O Locomotiva fez 61 pontos, se eu não estiver enganado, que eu estou falando de cabeça. 66, obrigado, Saulo. É, tomou só dois pontos oriundos aí de um safety. Com, né, no jogo do Tigres. Então, certamente, pelo nível técnico das duas equipes, o tático, o físico, vai ser um grande jogo. Muitas pessoas me questionaram de eu jogar a responsabilidade para a defesa. Mas é exatamente isso. Eu não vejo um jogo de ataque no Gerais Ball, eu vejo um jogo de defesa. É a defesa que vai determinar quem levantará a taça. São duas defesas que têm uma qualidade absurda, muito semelhantes. Né? É, eu acho que o Imperadores é mais agressivo na DL mas eu acho que o locomotiva ele é muito mais agressivo nos linebackers e com a secundária não que a DL do locomotiva não seja agressiva e não que a, que os linebackers e secundário do Imperadores não sejam agressivos mas é onde eles se sobressaem é, acho sim que qualquer mínimo erro um jogador da de defesa que escorregou um jogador que esqueceu de dar um, que não conseguiu dar um tackle. Um jogador que não, deixou o outro correr uma jarda a mais. Isso que vai ser o fator determinante para a equipe vencer ou perder. Nada mais. Os ataques são muito bons, é, ataques com características diferentes, mas eu ainda acho que é um jogo de defesa. Saulo, qual a sua expectativa para o jogo de amanhã entre Imperadores e Locomotivo? Eu espero um jogo muito equilibrado entre as duas equipes. É um jogo, como você disse, de defesas, é, já que as duas defesas são os principais aspectos das equipes. É, vai ser um jogo que, por parte do Locomotiva, vai ser um jogo <coughs> defensivo, como é a melhor. E o Imperadores vai tentar o máximo possível evitar isso. É, o pessoal falando aqui, né, Saviotti, na transmissão, saulim também, é, para focar aí na treta. Na, na treta que se deu. Por que, que a gente não foca nisso? Porque o objetivo aqui é falar sobre futebol americano, não briga. Quem quiser ver briga, vai assistir a. é MMA, né? MMA, UFC, tem campeonato de boxe, tem um monte de coisa. Então, foca aqui é futebol americano. Segundo, que houve excesso sim do jogador do Galo na, na linha ofensiva ali, pelo que eu pude ver. O pessoal do Gladiadores, obviamente, não gostou de ver o seu companheiro sofrendo daquele jeito, mas não justifica o fato. De terem essa confusão toda. E é claro, os ânimos se exaltaram, que bom, foram lá, tiveram a conversa, a galera já está conversando ali e voltamos para o jogo. Aí está tendo a conversa ali entre arbitragem, os jogadores. Depois de um lance como esse, é comum né? ficar assim. A gente está pegando as informações ainda. Vamos ver ali posicionar. Os árbitros estão se posicionando. Atletas colocando o helmet na cabeça, que é onde deve ficar. Não debaixo da do glúteo. Lá vem o galo, é o Cota. Snap feito. Vai recuando. Faz o passe pela lateral. Pegou a bola, Marquinhos, vai avançando pela lateral. Esquerda, abaixou a cabeça. Não é o Marquinhos, o tamanho da criança é diferente. É o camisa número 20? Hã? Não, aquilo ali é um 20, não? É, 20. Só que é o 20 do ataque, tem o 20 da defesa e o 20 do ataque. É 20, né? 20, se eu não tiver enganado, é um menino que jogava lá no Lions, esqueci o nome dele. Não, o Atos Leonardo do Betim. Enfim. É, lá vem o Galo agora. Consegue ali a primeira descida. Já está na primeira para o gol. Lá vem o Cota, faz o passe, o passe é longo, o passe é certeiro. É Tidão! E yeah, é do Galo! O Vilaça estava com o marcador, mas consegue levar melhor. Ampliando pra cá, Saulo. É uma jogada característica dele. Ele que usa a sua altura como vantagem. Ele pulou e agarrou a bola como nunca. E sempre fez esse touchdown característico dele. Um belo touchdown aqui. O Cota teve tempo no pocket. Ele se desmarcou aqui, fez um rollout aqui pro lado esquerdo. O Vilaça tinha marcação. Mas o... ele, ele realmente ganha vantagem pela estatura, ele é muito alto e a técnica do Vilaça também é muito avançada. A gente já acompanha ele há muito tempo no cenário do futebol americano aqui de Minas Gerais. Então, Vilaça, grande atleta, mais um touchdown aí para o Galo. Lá vem o Yuri, 48 mais 6, 54. Não fugir aí do ensino fundamental. Chutou, vamos ver, a bola tá lá dentro Então 55 para o Galo, 0 para o Gladiadores E nem 20, nem nada É 80 na verdade a camisa No replay a gente conseguiu ver No replay né, porque é ao vivo aqui a coisa é um pouquinho mais difícil Complicado né PH Realmente a eliminação confunde muita gente aqui Mas vamos levando O fato é que o Galo fez mais um touchdown, mais um extra point, aumentando o placar aí para 55 a 0 é, Mais uma vez, não é não é deixando né, de, de, de ressaltar a qualidade do Galo, mas a gente sabe o quão difícil é para os gladiadores. A gente está vendo ali que eles estão realmente com pouquíssimos atletas. E a gente não pode deixar de exaltar também que eles estão em campo batalhando estão aqui na guerra e não desistem, não entregam de jeito nenhum, ah, não entregam de jeito nenhum, vão, vão vão batalhar até o final. Eu quero agradecer o carinho da torcida que me manda algumas fotos durante o jogo, né, Enquanto o Saviotti vai fazendo os comentários, o Saulo vai fazendo os comentários. O Saulo, inclusive, que está começando agora é o segundo jogo dele. É um menino de 15 anos, mas está indo até bem. Viu, Saulo? Continua assim. Às vezes fica aqui observando mais, né, Saulo? para aprender postura e tudo mais. Mas faz parte. Lá vem o Galo, chutou a bola, é de quem pegar. Olha, pegou uma criança. Pegou uma criança ali. Não conseguiu avançar. Então o Gladiadores vai começar ali na linha de 24, 26, né? Não, 27, 26, 27 yardas. É, 26, jardas. 27 yardas por ele. Então, vem o ataque do gladiadores. Vamos ver se eles conseguem segurar um pouquinho dentro de campo. Ou se eles vão. É, se a defesa do Galo vai roubar a bola mais uma vez ali, como foi o caso da interceptação é, na jogada anterior, né, PH? Gladiadores fazendo o ali, já combinando a jogada que vai ser feita. lá vem gladiadores, é uma primeira para 10. Sim, a vida está difícil, sim, está complicado, mas ainda tem tempo no relógio para tentar aí tirar ao menos o zero do placar. Joãozinho entrega a bola, vai seguindo ali o fullback. Consegue ali um avanço de 5 jardas. 3 três. Três jardas. Três jardas. Ah, é 3 jardas, perdão. De 3 jardas. É aquela coisa, tá difícil, tá, mas tem que continuar tentando enquanto tem tempo no relógio, né, Saviotti? Com certeza. O, o futebol americano, a gente sabe, só acaba quando o juiz apita o final da partida. Então, até lá, é, os times vão entregar o seu melhor, vão fazer o seu melhor dentro de campo, dentro das, das capacidades e possibilidades de cada um. Lá vem o gladiadores, é uma segunda para sete. Joãozinho no comando da equipe do Sul de Minas. Snap foi muito baixo, entregou a bola. Vai correndo pela lateral esquerda do campo. Pelo não ganha jardas, pelo contrário, perde jardas ali. É, é aquela corrida, Saulo, que, que você faz muito para trás e não consegue recuperar. Aí é prejuízo. Foi uma corrida que ele tentou evitar os tackles, mas que ele acabou sofrendo prejuízo ali junto com todo o time. E ele acabou retornando algumas jardas ali. Final de terceiro período. Final de terceiro período, porque o tempo não para devido à Messi Run. O jogo extremamente corrido. Né? Então, no jogo corrido, o relógio já não parava, exceto em algumas. Quer dizer, o relógio parava quando alguém era tacleado, né? era derrubado. Então, agora vamos para o último quarto. O Galo vai vencendo por 55 a 0. Vai conquistando aí uma, mais uma vaga na etapa do Minas Ball. E é importante também, né, Sala, igual a gente estava conversando, o Galo, ele sofreu algumas derrotas. E essa vitória eleva o ânimo da equipe. Como o coach Kinas falou lá, é, ele queria recuperar a confiança da equipe após a última derrota. É, e com esse resultado consegue sim, é, vai cumprindo as expectativas até o momento é, e provavelmente até o final. Lá vem o gladiadores. É uma terceira para 14. Snap realizado. Procura um alvo. Faz o passe passe para ninguém. Vamos ver ali, tem um jogador do Gladiadores no chão, não é nada, só contato mesmo. Então vai devolver a bola aí com o um punch. Isso aí, quarta para 14, PH. E a gente viu aí que o, o quarterback só se livrou mesmo da bola para não sofrer ali a pancada, né? Que não passa foi para ninguém, bem curtinho. Jogou um onde que não, não oferecia mais perigo ali. Então o meu Gladiadores vai fazer o punch e... E vem, e vem o Galo, o ataque do Galo vai voltar para campo para tentar ampliar mais ainda esse placar. Vem ali o kicker do Gladiadores, Panther, na verdade, né? Pega a bola, chuta um bom chute, a bola vai pela lateral. Quer dizer, eu achei que ia ser melhor. O chute vai pela lateral ali, vai na linha de 40. 44 jardas, Saviotti. 40, 44 jardas... É 43, 43. É 43 e... 43 jardas. 43 e umas polegadas. 43 e umas polegadas. Então, primeira para 10 no ataque do Galo ali, que vai começar no, no campo de defesa. Então, punt até bom, né, PH? Conseguiu afastar ali um pouco a bola. Aliás, o, o Galo já começa no campo de ataque, desculpa. E, e vem aí para tentar ampliar mais ainda o marcador. Vem o Galo mais uma vez em campo. Vamos ver se teve alguma mudança ali. O quarta-back parece que não é o, o Cota. É o da casa? Da casa, camisa número 2. Lá vem o running back correndo. É o Diniz. Diniz vem pelo lado direito do campo. É derrubado ali pelo camisa número 30. Temos uma Flag em campo. PH lá no início da jogada. Vamos aguardar aí o posicionamento da arbitragem. T4. 10 a finalidade de Ponto anterior. Repete primeiro descida. É o princeso da casa. Da casa conhecido como princeso, né? que é o quarterback agora do Galo, teve uma segurada. Ô, Saviotti, segurar não pode não no futebol americano? Não pode segurar, PH. O... Os jogadores podem bloquear, mas nunca segurar ou agarrar, né, os... os adversários. Então, falta aí do ataque do Galo, recua 10 jardas e vai repetir aí a primeira descida. Então, primeira para 20 para a equipe do Galo e foi uma ótima corrida. Mas, infelizmente, não valeu nada. E vem um ataque do Galo aí com o Michael da casa. Eu custei de identificar ali o Diniz. Lá vem o Princesa, o snap realizado, entregou a bola para o jogo terrestre. Vem pelo lado esquerdo o Diniz, vai sendo tacleado ali. O camisa número 30 do Gladiadores, que eu me esqueci o nome. Vou até olhar aqui na... nas estatísticas. Olha aí o jogador que mais deu tecos é, é, por aquele link do mapa do FABR. Como sempre, jogando muito bem. Ele que é lá do, de Nova Serrana, do Nova Serrana Forja. Um abraço para todo mundo. Um abraço aí para o Alisson Pereira, Patrick Oliveira, Boss Games, Zulis é, Seman, Clésia Maria, Maria Nilza, Pedro Henrique, Isabela Almeida, Cristiano Almeida, Gabriel Gomes. Um abraço para todo mundo que está na transmissão. Lá vem o da casa, recua, tem tempo no pocket. Vai fazer o quê? Vai ser sacado! Soltou o pão! A bola é recuperada pelo Gladiadores! Pois é, ficou naquela. Quem? Ah, o Davis, ja Davidson Santos. Ele que é o camisa 30 do Gladiadores. Ficou ali pensando na ah, vida, nessa é, viote. Aí não tinha o Super Mario para salvar o princeso, tomou o teco. Exatamente, ele segurou bem até ali a defesa, mas demorou muito tempo para fazer o passe. O Michael da Casa, as rotas estavam ali se desenvolvendo. E quando ele resolveu fazer o passe, ele já estava começando a fazer o movimento ali do passe. O defensor do Gladiadores, que não é bobo nem nada, fez ali o tackle já na mão do Michael derrubou a bola e a equipe do Gladiadores conseguiu retomar, forçando ali, aí o primeiro turnover da equipe do Gladiadores. Lá vem o Gladiadores mais uma vez aí em campo. Já está começando além da metade. Lá vem o Joãozinho, ele mesmo vai tentar recuper... vai resolver com as pernas, deita ali no chão. Tem flag na jogada, vamos ver. Vamos aguardar aí o posicionamento da arbitragem. Masque, defesa, número 52. 15 de atividade aplicada no final da corrida. Primeiro descido automático. Então, foi uma falta aí de 5, face mesc foi uma segurada na grade da defesa do, do Galo. Segurou na grade do capacete aí do, do jogador de ataque. Não pode. É uma falta aí que dá muitas yardas para a equipe do Gladiadores. E. Aplicadas. Decido... E agora é uma falta aí da sideline do Galo. Então ganha mais yardas aí. A equipe do Gladiadores, o Galo aí cometendo muitas faltas agora é, bestas, que deixa o Gladiadores ali na Red Zone pela primeira vez, PH. O, o Gladiador está na Red Zone, foi a primeira descida aí do, do Gladiadores também. E, e deixa o Gladiadores em uma ótima posição de campo. Vamos ver se o Gladiadores consegue aproveitar aí e fazer um pontinho nessa partida. É o Joãozinho tentando resolver sozinho. Vai ali pra cima de três. Já tem Flag na jogada de novo. Olha. A musculação da arbitragem tá em dia. Porque é muito braço levantado para cima, viu? Vamos ver a falta aí. Segurada. Ataque número 57. 10 a unidade aplicada, aplicado. anterior. Pete número 7. De... Dessa vez, uma falta aí do ataque do Gladiadores, assegurada. E recua 10 yardas por essa falta. Então, vai ter agora aí uma primeira para 20 a equipe do Gladiadores. Já começou aí recuando o, o ataque do Gladiadores. Aproveitando, vamos agradecer aos nossos patrocinadores, a Budweiser. Né, que sempre acreditou no Campeonato Mineiro, desde que começaram as conversas. Muito obrigado a Kikibó, a marca que veste campeões, a Secretaria de Esportes do Estado do Governo de Minas Gerais, ao, ao, ao Governo do Estado de Minas Gerais também, a Lei de Incentivo ao Esportes, a Esporte TI. É, agradecer também ao pessoal tá da do um Mineiro, por que não? Vamos defender nosso jabá também. Né, a única mídia que cobre... Uh, o FA em Minas Gerais. Lá vem o Joãozinho, recua, tem tempo no pocket. Vai fazer o que? Vai tentando correr pelo lado esquerdo. O tempo fechou, vai ser sacado. Sacado? Não, tá criado, né? Saiu do pocket já não é mais sec. Exatamente. E ele recuou demais, PH aqui, ó. Ele tá quase no meio do campo de novo. Então, além de não ganhar jardas, ele perdeu muitas jardas com essa pressão aí da defesa do Galo. Chegou ali pertinho da, zone, da, da end zone, né? vamos dizer assim, e vai recuar um caminhão de jardas. Ele já estava na red zone, a, da 20, das 20 jardas até a end zone, é, é conhecido como red é, zone. Gaguejei, né? Do nada. <laughs> e nem tá frio. O Alzheimer nem atacou agora. Acontece, PH. É raro, mas acontece muito. <laughs> Ô, seu, já olhou aqui para baixo? Tá a torcida boa do Galo. Sim, não, é porque eu não tinha olhado pra cá ainda. Lá vem o Joãozinho, faz aquele passe ma lateral maroto com camisa 36. Vai sendo derrubado. É uma terceira pra muita jarda, Saulo. Você acha que pelo menos do zero o Gladiadores consegue na próxima jogada? Vai depender muito do seu desempenho, né? Porque até agora não mostrou para que veio. É. Não acho que por enquanto irá conseguir, porque não está conseguindo avançar com seu ataque. A linha ofensiva não consegue segurar a DL do Galo. É, e o jogo corrido também não está funcionando. E é claro que a gente não pode esquecer do Hotel Trip BH Savassi. Se você quer se hospedar em um, loga, em um local de qualidade, preço baixo e confiança, é no Hotel Trip BH Savassi. Lá vem o Gladiadores, é uma terceira para uma vida inteira, eu não consigo nem fazer os cálculos. 28, terceira para 28, vem correndo com a bola como se não houvesse amanhã, vai ser derrubado. É aquela coisa, né, de fazer passe está difícil porque não tem tempo. né A DL não está ajudando. <laughs> a DL não está ajudando é ótimo, né, PH. Realmente ali está tá complicado fazer passe ali. É, a equipe do Gladiadores não está conseguindo segurar a defesa do Galo. E, e eles vêm fazendo aí o que que, que, que tá dando para fazer. Então, essa jogada aqui, essa corrida lateral que ganhou algumas jardinhas ali. Com certeza não foi o suficiente para renovar a descida. Então, Gladiadores vai, com certeza, ou devolver a bola ou fazer o chute ali de fio de gol. Tá ali na, na linha de 30 e, 34 jardas. Vamos aguardar aí para ver o que o Gladiador vai, vai tentar fazer. É, o Gladiadores com esse resultado, faltando aí pouco menos de 4 de minutos, vai se despedindo do Campeonato Mineiro. Temos ali um time-out do Gladiadores. Gladiadores, que é uma das equipes mais tradicionais do estado, surgiu em 2010, se eu não estiver enganado. 2010, Groto? Ou 2012? Dez, né? 2012 foi o primeiro jogo. É isso aí, aqui também tem história. Então, é uma das equipes mais antigas do Estado. Venceu o primeiro Gerais Ball, que foi lá no Manduzão contra o Betim Bulldogs. O segundo Gerais Ball foi entre o Juiz de Fora Imperadores e o Cruzeiro. O Cruzeiro venceu. E esse ano, o terceiro Gerais Ball será entre Juiz de Fora Imperadores contra a América Locomotiva. O jogo será amanhã, domingão. Dia 28 de maio, às 10 horas da manhã, na Universidade Federal de Juiz de Fora, obviamente na cidade de Juiz de Fora. Para você que está presente na cidade, vá prestigiar a sua equipe. A entrada é totalmente gratuita. Para você que está longe, o jogo será transmitido pela Band Esportes, com narração do Alexandre Sander e com comentários desse cara lindo, fofinho, gostosinho, tchucu, tchucu, zugo, zugo, Eric Saviotti. Muito obrigado, PH. Estaremos lá amanhã, com certeza, para testemunhar e contar para vocês esse grande jogo entre Juiz de Fora e América Locomotiva. E após o chute, eu quero fazer uma pergunta para o Saulo. Na verdade, é uma pergunta que mandaram aqui no privado, não vou falar quem foi. Mas ele, que é o, o, o New Kids da, dos comentários, o chute muito alto, o chute. Com direção, com força, vem o Galo retornando pelo lado direito do campo. Vai seguindo todos os bloqueios. Seguiu o primeiro, seguiu o segundo, seguiu o terceiro, vai seguindo o quarto. Vai indo pelo lado esquerdo do campo. É o relâmpago Marquinhos desacelerando. Que nada! É o Ryan David! É too do Galo! E tem flag na jogada, mas que jogada do Ryan Saulo. Ele conseguiu... Bons bloqueios pelo caminho, ele desviou dos adversários que estavam à sua frente. Foi para a endzone livre, só ele e a bola para anotar mais seis pontos no placar. Vamos ver ali o posicionamento. O, o árbitro está conversando ali com o head coach do Galo. Para entender melhor o que aconteceu. Houveram na jogada? Nada. Pessoal. Pelo, Pelo visto foi falta do Galo. Então o TD não valeu. Mas que jogada do, do Ryan David, que soube ler também os bloqueios. Ataque do Galo agora em campo. Ataque do Campo, mais Saulo, mandaram aqui. Existe uma diferença grande de transmissão quando você está ao vivo com câmeras para você e quando está sem? Tem diferença? Tem sim, PH. É, quando você está sem câmeras, você é mais livre para comentar como o PH da, da primeira vez. Ele era mais livre fazer mais piadas. Pois é. Mas é, com transmissão, tem mais opções de pessoas assistirem e o, o futebol americano aqui no Brasil atinge mais pessoas. Lá vem o Galo, é o da casa. Da casa no comando agora. Nosso princesa entrega a bola para o jogo terrestre. Já vai seguir o primeiro bloqueio, mas foi tacleado ali pelo Davidson. Vamos ver mais flag em campo. Vamos ver ali o posicionamento da arbitragem. O relógio parou exatamente a dois minutos do tempo. Já a finalidade será aplicada no final da partida para o um Qual foi a falta, Saulo? Você que viu ali? Foi a falta de teco pelo colarinho que não pode. É penalidade de. Penalidade de 15 jardas. Então o Galo vai avançar aí mais 15 jardas em campo. Então o Galo aí ganhando uma primeira descida automática. Não pode pegar pelo colarinho. E chegamos aos dois minutos finais dessa partida. Temos ali o Galo no, no Huddle, né? Aquela conversinha básica pra ver o que, que vão fazer da vida. Laveão da Casa entrega para quem e ele mesmo vai resolver com, a, com as próprias pernas. Era para ter alguém ali com ele. Já que não teve, ele falou, eu vou correr, Saviote. Eu vou correr e eu resolvo. Michael da Casa veio, o um snap bem baixo ali para ele. Ele recuperou a bola. Na hora que ele viu que não tinha ninguém ali com ele, ele resolveu correr com a bola. Ele achou espaços muito bons ali, ótimos bloqueios. Conseguiu avançar muito no campo. E se, se não tem marcação ali, ele vai embora, hein? É raro ver uma, o da casa correndo, né? Mas acontece. E ele fez uma excelente corrida aqui agora, hein? O PH. Temos as faltas ali, vamos saber só quais faltas serão aplicadas. É, aproveitando, mandando, agradecendo mais uma vez ao secretário Stefano Rodrigues e ao seu assessor de esportes, o Paulo Coco. Sem vocês, nós não conseguiríamos realizar essa partida aqui. O apoio do poder público, a modalidade esportiva é muito importante. Né? Estreitar esses laços também são muito importantes. Então, muito obrigado pela ajuda de todos vocês. Durante a jogada, após o término da jogada, falta pessoal, violência necessária, ataque número 69, conduta desportiva, defesa número 69. As penalidades aplicadas... Da Galo. Então, a gente teve aí falta para os dois lados, porém a falta de conduta antiesportiva aí da equipe do Gladiadores. Opa! Parou, não tá valendo nada. Olha, eu prometi que eu não ia zoar mais tantas flags. Mas tá a falta! Ataque, Todo mundo menos o Center. 5 já de finalidade aplicada aplicado, ponto anterior, ainda a primeira descida. Dessa vez uma saída falsa, ou seja, o ataque saiu antes da hora. Realmente, PH, no segundo quarto a gente viu aí as equipes mais desconcentradas, né? Estão fazendo mais faltas realmente. É, mas, vamos lá, tá? O jogo tá no finalzinho. E assim, me preocupa, honestamente falando, duas equipes do Porte, do Galo e do Gladiadores perderem a cabeça dessa maneira. Mas depois eu comento sobre isso. Lá vem o um da casa, entrega a bola para mais uma corrida terrestre. É lógico que é corrida terrestre, não tem como ele voar na nuvem. Animal, e animal é o pH, tá, gente? Não é o jogador, não. Também te amo, cara, minha boca com a sua. <laughs> Ótima corrida ali agora do camisa número 42. Galo avançando ali, algo bastante jardas. Então agora é uma segunda para. Segunda para. Sete jardas, pH. O pessoal tá zoando a corrida aérea, mas é porque eu assisti o filme do Super Mario e eu vi que tem um jeito dele voar, entendeu? Correndo. É por isso que eu tô assim. Lá vem o galo, é o da casa no comando. Procura um alvo, faz o passe, o passe é longo! Longo, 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 até demais. Faltou o whey protein do galo nas pernas ali do wide para ele receber a bola, Saviote. Isso mesmo. Ele, ele fez a rota ali, o Michael viu ele fazendo a rota, talvez ele desacelerou um pouquinho ali. Na hora que ele viu que o passe foi para ele, ele acelerou novamente, mas não deu tempo de chegar. E agora, PH, final do jogo. Fim de jogo aqui no Estádio Municipal Castor Cifuentes, conhecido como Alçapão Sapão do Bonfim. Galo, futebol americano, fazendo a sua estreia no Campeonato Mineiro, válido pela segunda etapa, conhecida como Minas Ball. O Gladiadores vai se despedindo da competição. É, o Galo consegue uma vitória expressiva. Eu vou descer para fazer a entrevista. É, mas vou deixar vocês com uma, uma seguinte pergunta: já que aqui o jogo finalizou, Saviotti, amanhã quem que você acha que vence o, o Gerais Ball? Locomotiva ou Imperadores? PH vai ser um jogo muito acirrado, vai ser um jogo muito. Depois o Saulo. Muito obrigado. É difícil cravar um vencedor dessa partida. Mas eu sou, sou um pouco mais conservador nesse sentido e eu acho que o América Locomotiva consegue ganhar o jogo amanhã sim. E você, Saulo? Bom, que a gente pode ter certeza que vai ser um jogo equilibradíssimo. É, mas eu acho que o locomotiva vai sair vitorioso. É, não é clubismo, mas é, eu acho que sim que o locomotiva tem melhores peças do que o imperadores e tem melhor gestão. É isso aí. Enquanto a gente está vendo ali os os jogadores cumprimentando, vamos passar o vídeo do Gerais Ball que vai acontecer amanhã. Vamos ver aí o vídeo promocional aí. Isso aí, então, é a chamada para o jogaço de amanhã. Imperadores contra América Locomotiva. Aqui o pessoal está já acabando, já fazendo ali a reunião final ali, fazendo ali a resenha, né? Como é que foi o resumo do jogo, sobre os acertos, os erros. A gente viu aqui o primeiro tempo e um pouco do, do segundo do segundo tempo, né? O terceiro quarto. Ah, o galo dominando o jogo, não dando chances aí para gladiadores e aí mais agora para o final o galo começou a rodar o elenco é, já o pessoal já está mais cansado então acaba que o jogo vai vai esfriando mesmo né, vai dando aquele ar de de final mesmo de jogo né, vai, vai, vai chegando para o final é, a gente está vendo ali a gente está tá só esperando o ph se posicionar ali embaixo para fazer entrevista com os jogadores e, e os times ali fazendo sua, sua reunião final. Só aproveitar, Sal, mandar um, um abraço para o pessoal lá da empresa que eu trabalho. Também trabalho de segunda a sexta, como todo mundo. Então, um abraço lá para o pessoal da TecnoX Sistemas, que é a empresa que faz sistemas para postos de gasolina e lojas de conveniência. Daqui a pouco a gente volta com as entrevistas do PH. Fique aí com... Com, com. Com o vídeo. Armando Cruz, é, ele que é presidente da Federação Mineira de Futebol Americano e também, ainda continua como Head Coach ou é Head Coach do Galo, do Lions? Estamos em transição, estamos em transição, vamos, é, ainda estou como Head Coach, mas eu não sei até quando vou ficar lá, tá, como Head Coach do Galo, do, do Golden Lions, do Galo, eu nunca fui Head Coach, é... Estou conversando com o pessoal ainda, vamos ver que a gente acaba de aceitar até o final do ano aí para o nacional, talvez o mineiro ano que vem ainda. Estou conversando com o Pedro ainda. Armando, é, estamos aí chegando próximo das etapas finais do campeonato mineiro, né? Desde o ano passado, as conversas com as equipes, sempre buscando o um melhor formato de, de competição, buscando sempre jogos mais equilibrados, mais próximos para as equipes também, que a gente sabe que o estado de Minas Gerais é muito grande geograficamente falando. E hoje a gente teve mais um, um grande jogo aqui do Galo contra o Gladiadores. Nesse campeonato mineiro, você que pela primeira vez está assumindo a Federação Mineira, qual que é o maior desafio que você vê na posição de presidente? PH, ah, o maior desafio é conciliar todo mundo no mesmo objetivo. Eu penso que esse é o maior des desafio. E conseguir trazer incentivo para o esporte, que é tão difícil, tão pouco valorizado. É, infelizmente, como a gente divulga aquele videozinho, a gente nasceu na terra do futebol americano, a gente joga o futebol errado. Então, isso é uma coisa que é muito, entre aspas, triste. Mas a gente está fazendo jogos com essa qualidade de transmissão, com patrocínio da Budweiser. Apoiado pelo governo, isso com é uma grande vitória. A gente está crescendo. Eu lembro de quando eu comecei a jogar há ah, 12, 13 anos atrás, lá com o Juliano Groto, meu grande amigo, meu primeiro head coach. É, a gente não tinha nada, a gente jogava sem nada e hoje a gente tem isso aqui, pô, é do caralho. Não. Acontece, quem sabe faz ao vivo, quem não sabe faz também. Fico feliz de não ter sido eu, viu? Fica registrando aí que dessa vez não foi o PH. E Armando, ah, amanhã, é a terceira edição do Gerais Ball. é Certamente o jogo mais aguardado do, da competição. É, a gente sabe que internamente nós sabemos que tivemos algumas dificuldades para conseguir um bom local. É, qual a expectativa da final amanhã? PH, expectativa lá em cima. Um grande jogo, um grande espetáculo. Dois, duas equipes excelentes, é, qualidade muito iguais. Então, assim, penso que o jogo vai ser de primeira qualidade. A transmissão a gente não precisa falar, que vai ser pela Band Esportes, né? Novamente. Então, Trimúvia aí sempre apoiando a gente. Então, não tenho o que falar, vai ser um senhor jogo. Amanhã, 10 horas da manhã, lá em Juiz de Fora, estarei lá presente. O senhor estará jogando. Tá? Tentando. Que seja um bom jogo. Então vamos lá, vamos a prestigiar o evento amanhã e expectativa lá em cima. Obrigado, viu, Armando? Até mais. Eu vou... Eu vou pegar esse corte final depois, e Ficou muito bom. É, agora vamos conversar aqui primeiro com o Diego. E aí, Diego? Diego, é... mais um resultado ruim. Mas quando a gente para para pensar na dificuldade que o Gladiadores tem de renovar o seu plantel, devido a, tal, talvez até à posição geográfica na qual está, é de se elogiar muito o trabalho que vocês vêm realizando. Manter a equipe ativa não é fácil, particularmente falando, a gente sempre troca uma ideia, né, conversa sobre dificuldade de renovar o elenco, dificuldade para a pessoa ir treinar, dificuldade para conseguir as coisas. Mas primeiro eu quero parabenizar o Gladiadores teve uma entrevista do, do, do rapaz do basquete, eu confesso que eu não acompanho basquete, e que ele fala exatamente isso, o que, que é fracasso? Né? E eu não vejo o Gladiadores como um time de fracassados, eu vejo o Gladiadores como, como um time que luta dia após dia para manter o sonho sempre ativo. Então, primeiro, eu quero parabenizar vocês. Não é da boca para fora, porque você sabe que quando a gente tem que falar as coisas, eu falo, sou conhecido até por isso, né? Então, primeiro, eu quero parabenizar do fundo do coração. Segundo, é, apesar da adversidade do jogo hoje, Gladiadores agora tem que pensar na frente, né, pro segundo semestre. O que a equipe pretende fazer para voltar mais forte no ano que vem? Então, PH, é, todo mundo sabe da dificuldade, né, cara, é, eu até fico emocionado de falar. Questão de, de elenco, de... Cara, já tem, tem duas semanas, acho que duas ou três semanas que a gente tá sabendo desse jogo. E se eu te falar que depois do jogo do Imperadores, cara, a gente não teve nenhum treino dificuldade de atleta de atleta não indo treino os caras ficou sabendo que era contra o galo muitos caras que podia estar tá aqui não veio porque não quis vir já é já tem a dificuldade de achar jogador de ter um elenco forte e os caras que podia estar tá aqui somando estar tá junto com nós não tá é, fica difícil já eu já vai fazer 11 anos que eu estou aqui 11 anos jogando pelo só joguei no gladiadores e é complicado cara é complicado se eu não me engano hoje a gente está com 10 caras do gladiadores é, graças ao Laias aí, tem acho que 10 ou 12 deles aí, mais 5 de Nova Serrana, mais 3 de São Paulo que veio. Cara, foi duas semanas correndo atrás dos caras para vir jogar esse jogo. Todo mundo sabia a dificuldade. A, a, como é que fala? A, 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 o Galo é tipo, o melhor time do Brasil, então é, é difícil, cara. É difícil, a gente vem dia a dia lutando. Eu, o Cris, é, o pessoal da diretoria aí, todo mundo, cara. Mas é complicado e... A gente teve uma, uma conversa essa semana aqui, acho que segundo semestre a gente vai dar uma pausa. Vai, ter, vai ser preciso dar uma pausa para dar uma reestruturada, porque já faz, acho que já tem uns dois ou, dois ou três anos que a gente monta uma equipe boa, que no ano passado chegou na semifinal da, da D2, aí passou, morreu, não vai mais ninguém. Entendeu? Aí fica nessa briga. Então a gente tem que dar uma pausa, dar uma reestruturada e ver o que, que vai ser mais para frente, né, cara? Não adianta. É que nem aquele ditado, não um passo para trás para poder dar dois, três para frente, entendeu? E é isso. É isso. É, essa pausa que você falou é muito importante porque se a gente pensar no imperadores em 2018 que eles jogaram a Copa Ouro, então eles pararam em 2017 para 2018, né? Eles também se reestruturaram. Foram a Copa Ouro, depois da Copa Ouro, você viu que a equipe deslanchou. Então muitas vezes é necessário ter esse respiro. Agora, quantas pessoas que não cumprem com a palavra não, são moleques, não são homens, isso para mim, honestamente falando. Eu acho que vocês deveriam repensar se vocês realmente querem jogar ou não. Porque se for enfrentar o time forte, vocês vão dar para trás, é melhor não dar palavra. Porque pelo menos não faz a, a, a diretoria passar raiva. Porque é sempre a diretoria que sai como errado. O atleta nunca nunca é culpado de nada, né? Pela sua incompetência. Mas. É... Eu espero do fundo do coração que para 2024 vocês voltem melhor, que essa pausa seja realmente para vocês darem um passo para trás, mas cinco, seis para frente. Mas, é, é, Puxando a palavra de novo aí, é, na verdade a gente sabe quem que é os, que é os, os caras que a gente pode contar. A gente já passou por isso várias vezes, cara. Teve um jogo que a gente foi jogar em, em Ribeirão, São José do Rio Preto. A gente foi com 23 caras, entendeu? De carro, não tinha nem busão, foi de carro. Então a gente sabe da dificuldade, a gente sabe realmente quem que são é os caras que a gente pode contar e quem que é os caras que a gente não pode contar, entendeu? E você falou uma coisa muito importante, eu acho que, eu acho que o, o, o que a gente tem na vida, eu acho que é a palavra, tá ligado? É, a única coisa que o homem tem na vida é a palavra. A partir do momento que eu entrei no campeonato, muitos, muitos jogadores do time, acho que o Juliano, o Groto, tá aqui do lado, aqui, não deixa eu mentir, eu falei com ele, muitos jogadores do time chegaram em mim falar falaram assim, não. Ver quantos que é a multa aí, a gente paga a multa, a gente racha a multa. O engraçado é que você pra rachar a multa dois anos fora, fora, prejudica o campeonato, prejudica a imagem do campeonato, né? Que já aconteceu esse, esse ano. E os caras preferem rachar pra pagar uma multa do que vir jogar, entendeu? Então hoje, os caras que estão tá aqui são é os caras que vêm para honrar mesmo com a palavra, entendeu? Então, é o jogo, vamos jogar, cara. A gente sa sabia da dificuldade desde começo. Eu nem sei de pôr os alec pra vir aqui, você não sabia de nada. Mas tá aí, vemos, jogamos, é isso, cara. É, vamos pra frente. E isso porque o campeonato é gratuito, porque não paga ônibus, não paga inscrição, não paga nada. Mas se chegou, chegou num ponto importante, por isso que a gente conversou em off, falei da D2. Se é um campeonato que, que, que os caras correm atrás, tem ônibus pago, é tudo custeado, entendeu? Os caras já, já são assim, agora você imagina participar de uma D2, de D1, entendeu? Que tem que tirar do bolso, não dá, cara, é difícil. É oh, muito obrigado, de coração. Se precisar de alguma coisa, você pode vamos contar juntos. comigo, você valeu. sabe que é de verdade. Não, eu sei, valeu. Agora chamar aqui alguém do Galo. Eu acho, eu acho que o Cota está lá. Então vê o Wesley. E Wesley, eu tudo bem? Conhecer. Não, daqui a pouco o Cota vem. Wesley, é, o Galo estreando no Campeonato Mineiro, né? Mais uma vez com um placar elástico, não é por acaso, é fruto de muito trabalho. Precisava dessa vitória também para elevar um pouco a moral da equipe, veio de três resultados adversos. Mas para 2023, é, é, do Campeonato Mineiro para frente, o que, que você espera do Galo? É um novo time, né? Eu falo que a gente reestruturou tudo, desde a comissão técnica. Muita atleta chegou novo, né? Outros vão chegar ainda, então não vou dar spoiler aqui, mas já estou dando spoiler aqui. Outros vão chegar aí para o brasileiro, né? A gente está de novo na pegada de campeonatos. E é claro que a gente, a, ano passado foi. É, foi um ano de novembro, o mês de novembro foi um mês muito puxado para o Galo e a gente realmente sentiu né, no final ali a parte física e fez com que a gente tivesse dois resultados ali, um atrás do outro ali, adversos, com grandes equipes. Né? A gente podia ter feito um jogo mais páreo, né? e fizemos até, né? mas infelizmente não saímos com a vitória, faz parte. né? E esse ano tivemos um jogo também que é, foi um jogo que, contra o Valens pela Taça Brasil, que já estava marcado ano passado, mas pegou o time no iníciozinho ali, né? Então a gente ainda estava com o time em recuperação, mas ainda estava estruturando ainda. E acabou que a gente também tomou um resultado adverso ali por várias, né? Que é uma das melhores equipes do Brasil já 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 é já está no cenário nacional. E agora é uma nova equipe. Agora é começar o trabalho novamente do zero e vamos tentar esse ano fazer com que a gente chegue aí nos campeonatos nas finais e e para cima com tudo para fazer prevalecer o escudo do Galo no patamar mais alto. É o que a gente quer. Né? O Diego falou uma coisa, que ele falou que o Galo, isso aqui o seu adversário. Falou que o Galo é o melhor time do Brasil. É isso mesmo? Não, a gente está entre os melhores, né? A gente não é o melhor. Até porque, pra gente ser o melhor, a gente vai ter que ganhar os dois nacionais aí, né? E a gente luta para isso. Mas a gente está sempre entre os dois melhores. Então, é, se você for analisar bem por esse ângulo aí, realmente, nós somos aí top dois, né? Nós somos. Nós somos vice num, num, num campeonato Amiga. e vice no outro. Então, realmente, nós somos top dois. Então, tá bom. Estamos fazendo por, por merecer esse, esse nome aí, né? Entendeu? Então tá, muito então. Obrigadão, viu, Wesley. Então, Deixa eu só chamar... Tem presente presente aqui da Federação muito, Mineira. Então, Isso aqui é pra vocês. Muito obrigado. A Federação tem feito um trabalho... A Federação tem feito um trabalho excelente. O Armando, juntamente com... O... Nosso amigo aqui, meu Deus, o Groto. Eu ia, falar, eu ia falar Juliano, mas é Groto. É Juliano mesmo. É Juliano, que eu queria falar o sobrenome dele, que é Groto, né? Então, graças a Deus, a gente está aí. Muito obrigado. Esse campeonato maravilhoso, o Mineiro. O Mineiro é um laboratório para nós, a gente tem que lembrar isso. É um campeonato que a gente aquece os times e coloca aí a, a, as catracas e os ajustes no lugar. Então, tá bom, vai lá. Vem cá, Cota. Cota, primeiro, parabéns pelo jogo. Valeu. Primeira partida oficial. Assim, você jogou uma vez no ano passado, mas é a primeira vez como starter, né? É, eu joguei sub-20 também, pela J RFA. Ah, não, pela é, RFA. Não, é, vamos, vamos valorizar aí o, o campeonato mineiro. Vamos falar de Minas Gerais, terra do pão de Queijo. É. A terra do 38 a gente deixa pra lá. <laughs> é, mas brincadeiras à parte. Primeira vez que você é o starter de uma das melhores equipes do país, como o próprio Wesley falou, o top 2. Primeiro, qual é o sentimento, depois de três anos treinando ali consecutivamente na categoria de base, indo para o time principal, finalmente assumiu o comando de uma das melhores equipes do país? É uma sensação muito boa, é, mostra para a gente que valeu a pena se esforçar e todo o trabalho que a gente fez deu resultado, então é uma sensação muito boa. Estava meio nervoso ali, mas depois foi ficando cada vez melhor e foi bem bom poder estrear hoje. E qual que é o peso de carregar sobre os seus ombros? Quantos anos você tem? 18. Dezoito anos, gente. O menino literalmente acabou de tirar CNH. É... Literalmente, né? É... Qual, que é... qual que é o peso que você sente nos ombros de estar à frente de um dos melhores times do país, de um dos melhores ataques do país? Ah, é. é, é... Eu não sei como é que explicar a sensação. Eu confio muito em quem está jogando comigo, então eu acabo ficando mais tranquilo. Mas realmente existe um peso muito grande. A gente sabe que a gente não pode vacilar dentro de campo, porque a gente tem tem que provar que a gente realmente é um dos melhores times do país e a gente tá, acabou de provar isso. Então é isso. Cota, muito obrigado. obrigado. Deus te abençoe. Valeu. E para você que está aí comigo na Band Esportes, via Trimove, lembrando que amanhã, domingão, às 10 horas da manhã, na Universidade Federal de Juiz de Fora, nós teremos a terceira edição do Gerais Ball entre Juiz de Fora Imperadores e América Locomotiva. Eu sou o Thiago P.H. Martins, me despeço, fique com Deus e até mais.